Olá, sejam muito bem-vindos ao The Nerds Podcast. Mais um, né? Mais um, um é. Mais um. Toda semana aí, dois não, episódios. Não é mais um. Esse aqui é muito especial. Esse aqui é único, exclusivo. É o primeiro cara. que eu acho que a gente não fala de Marvel DC nos últimos meses. É, é o primeiro aqui, eu acho. Aqui nesse aqui estúdio, nesse é, estúdio. É, né? Aqui no estúdio. Eu acho ah, não. Que não é. A gente falou de anime no Distraí também. É verdade. Então não é o primeiro não. É, mas é, é um dos, É uma coisa rara, né? A gente não falar de Marco desse é, aqui. E né? Tem convidados hoje aqui, cara. E vai ser bem da hora essa conversa. Os convidados, você já conhece um deles daqui que, inclusive, tava no especial, que é o Dinho. É. torcemos aqui o Dinho e a Carol. Olá, e aí? prazer, tudo bom? Porque eles são especialistas em Game of Thrones, ah, nesse universo. É especialista, eu sou a é, é, responsabilidade. Não, vocês são especialistas hoje aqui. aqui. Tá bom. É. Mais do que a gente, com certeza. É, verdade. Porque ontem estreou a nova série desse universo, Game of Thrones, o House of the Dragon, né? Então a série estava sendo muito aguardada, algumas pessoas duvidaram da série, sabendo que, né? O final de Game of Thrones não deu muito, muito crédito pra gente, né? Pra saber se a série seria boa ou não. Então tinha a galera desconfiada e tal. Mas hoje nós vamos analisar esse primeiro episódio aqui. Temos muita pergunta, muitas perguntas para eles. E muitas dúvidas. Especialistas. Inclusive, se você tiver alguma dúvida sobre a série também, sobre esse universo, manda aqui um super chat que eles vão responder é. pra gente também. A gente responde tudo, tudo. Pode perguntar, pode perguntar. Tudo mesmo? É. Tudo mesmo. Ah, então vocês se garantiram agora. Agora sentiram confiança. Vida. Eu não sei. <laughs> aí, ó. <risos> <risos> eu, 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 eu anotei umas perguntinhas aqui que eu tava com muita dúvida. Eu queria depois tirar essas dúvidas com vocês. Pode você. perguntar, é. vamos embora. E então, se você quiser participar da conversa, super chat aqui. Inclusive, depois que acabar o papo, vão sair vários cortes lá no canal de cortes do The Nerds também, o canal oficial, com os tópicos ali pra vocês ficarem sabendo de tudo também, caso não Isso acompanhe aí. todo o papo. Vai sair no Spotify também esse episódio. Então, siga a gente lá no Spotify. Pra acompanhar todos. Tem mais alguma coisa, Caio? Não, é isso. Vamos pro papo. Vamos pro papo Vamos então. Pro papo. Vamos pro papo, papo. Vamos conversar então sobre o começo da série, né? Qual a ligação que House of Dragon tem com Game of Thrones? Para quem tá meio perdido aí. Tudo, né? Tudo. É, explica pra é, gente. É, eu acho que já no começo da série eles já colocam ali um textinho, né? Explicando o que acontece uhum, cento uhum. e poucos anos antes da Daenerys, né? Então, acho que já começa o link por aí. E os Targaryen, que a gente começa Game of Thrones com os Targaryen sendo basicamente extintos. Uhum. E, a, e agora é uma série só sobre os Targaryen. Então, aí, um é o link principal aí, né? É, os livros do Martin, ele fala que... Inclusive, o marketing da série tá usando um pouco disso. Que os Targaryen são os mais perto dos deuses, né? Sim. Por conta dos dragões e tal. Sim. Então, eles sempre foram... A dinastia Targaryen é muito forte. Já começa o episódio, a gente 100 anos pra frente. Porque assim... O primeiro Targaryen que veio pra Westeros e conquistou foi o Egon Conquistador. Uhum. Então, depois dele, sempre foi um Targaryen que ficou no trono. Uhum. Quando começa House of the Dragon, a gente já tem um, é, a dinastia Targaryen 101 anos. Uhum. Entendi. E isso vai durar mais tempo ainda, né? Até a Daenerys nascer, que o pai dela é, é o último rei Targaryen no poder. Então, House of Dragon é um spin-off de Game of Thrones, mas isso. pra assistir House of Dragon precisa ter visto não. Game of Thrones? Não justamente porque acontece antes. Então, teoricamente, uhum. é até bom você não assistir, porque hoje a gente assistindo Game of Thrones tem yeah. vários spoilers de House of the Dragons. <laughs> é verdade. Né? <risos> <vários>. <risos> <risos> Principalmente o que todo mundo vai morrer. <laughs> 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 tipo assim, você já sabe que vai Spoiler da vida, É, da vida. <laughs> é e tipo, eu, eu, vi, eu tô vendo que a galera tá um pouco... Assim, bem sensível com esse lance de spoilers. Uhum. Vamos deixar, já vamos tirar o elefante da sala, porque vamos, é o seguinte. <laughs> uh, essa história é uma história que tem começo, meio e fim, diferente uhum. de Game of Thrones, que ainda o sexto livro não foi escrito. Então a gente sabe que tudo vai terminar na Dança dos Dragões, que uhum. é uma guerra civil Targaryen. Esse eu acho que é o máximo é. que a gente pode dar de informação Mas pra isso não que acaba atrapalhar. o que? essa essa trama de House of, Dragon. House of the Dragon. É, ah, porque tipo, Não onde acaba, né? Mas é. onde vai explodir a história que a gente tá vendo com, ser construída nessa temporada. Entendi. Hum. Explodindo isso, essa é. a Dança dos Dragões. É. Dá início a Game of Thrones? Não. Não, é bem vai, tem mais um período mais ali. um período Mas depois disso, é. tipo, os Targaryen ficam devastados. E Entendi. aí, gera um tempo depois do que a gente vê no Game of Thrones. Que eles já estão sem poder, tem um rei louco lá uhum. e... Entendi. É, Entendi. O, grande, o grande poder bélico que eles têm em mãos hoje são os dragões. Então, assim, cara, o Aegon conquistou Westeros com, um com três dragões. É. Ele e as duas irmãs e esposas. É, os Targaryens casam esposa. entre si. É, assim, é igual os Lannister, né? Não, então, na verdade, não. Eu acho que é. Só que é a diferença, é, então? Os né, eles... <laughs> Foi uma exceção, é. não era normal para os ah, Era entendi. normal para os Targaryen entendi. por conta do sangue do dragão. Uhum, Só isso. eles montam um dragão. Mas Ent todo mundo sabia? Tipo os Lannister eles ficavam meio que escondendo. Então, então, os Targaryen quando eles chegaram em Westeros, eles chegaram numa Westeros muito da fé, né? Eles tinham os, os a fé. Entendi. De, Militantes, é, né? Uhum. Tudo mais. E eles eram muito conservadores. Quando eles, quando o Egon chegou com as irmãs casadas, ninguém falou nada, porque eles estavam com o dragão, todo mundo ficou quieto. Mas quando eles foram se instalando lá, começou a rolar várias rebeliões internas da fé contra o Targaryen. porque eles achavam isso uma safadeza. Uhum, é. E aí o Targaryen começaram a casar com outras casas. Tanto que no House of the Dragon você vê. Eles, o, o, o rei Viserys. Viserys, ele tá casado com outra casa. Sim. Não é com uma irmã. É. Tá, a, Emma, a Emma, que é a esposa do Viserys no primeiro episódio, ela, a do parto, uhum. ela não é uma Targaryen. Ela é não. uma ah, Arryn. É. Ah, achei que era por causa do cabelinho branco também. É. Né? É, isso, isso é uma dúvida. Todos, todos que têm cabelo branco, é Targaryen? Não necessariamente, é. mas todos Targaryen têm cabelo branco. sim né? ah, é. Por exemplo, tipo, Jon Snow. Ele é um Targaryen, mas ele é misturado. Ele é ele é, tipo, porque um... o pai dele é Targaryen, e a mãe dele é Stark. É. Entende? É. Uhum. Entendi. Entendi. É, então, tipo, tem essa mistura. No caso da Emma, foi, foi, foi bizarro mesmo e casa essa mas, mas dúvida, a Emma, né? Se é. você... Puxar o, a, a árvore, árvore genealógica dela tem Targaryen. Ah, é verdade, e tem uma mistura, hum, Porque é eles já começaram a se misturar hum, antes. É. Por conta dessa questão da fé, que eles começaram a criticar muito. Entendi. Eles já começaram a se misturar. Então você vê. Depois você vai ver uns Velaryon que eles têm cabelo branco, mas têm a pele negra, por exemplo. Uhum, uhum. E eles. Na série tem e uma... eles, tão, é. eles vão montar dragão porque a mãe deles é Targaryen, mas o pai é, a é Velaryon. E isso, é uma, uma dúvida, por exemplo, qualquer. Targaryen consegue controlar os dragões ou não. conversar com eles? Não. Não. Não, né? Não. Tipo, eles. Não. Até assim, quando você nasce, eles geralmente tentam designar um dragão para você. Não. Você tem que ter bota uma o relação com o ovo, do lado. ovo, ter uma relação tanto se ele que você né, dragão uh -huh. aceita. E Você não vê o Viserys com nenhum dragão nessa série, porque o dragão dele, que era o Balerion, morreu e ele nunca mais pegou hum. outro dragão. É parecido com o Eragon um pouco, né? Que o, o dragão escolhe Isso. o cavaleiro. Exato. Né? É, tem um, é, tem uma coisa assim, tem que ter um. Um rolezinho. Um tchananã. É um tchananã. Ele é. explica muito bem esse lance dos dragões nos livros. Fica tudo, tudo bem explicado. Sim, sim. É e mais e explicado. Talvez hum. isso seja uma coisa que a gente... Como a gente já viu... Ah, mais da metade da temporada. Um pouco mais da metade é, porque da temporada. Pra quem não sabe, né? Vocês viram já cinco, seis episódios, né? são seis episódios. Seis episódios. E, e eu vi quatro só ainda, porque eu não tô com coragem. Entendi. É, eu vi o pessoal falando que recebeu os episódios também me falou: não, eu quero ver com a galera aqui no, é, no domingo por domingo. Tem isso porque... também. É que assim, cara, eu. Eu poderia tomar também essa decisão de ver todo domingo, mas assim. Eu sou muito hard de, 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 de Game of Thrones. Uhum. Eu assisti o primeiro episódio <laughs> seis vezes já. Seis Caraca. vezes. É. Caraca. E, tipo, eu não tô aqui pra falar a gente, a gente de... recebeu, <laughs> de ontem. A gente recebeu Entendi, os entendeu? episódios e aí a gente tem um grupo, né, do, do nosso projeto, daí a gente mandou assim: vamos combinar de assistir juntos sábado? O Jim falou. Ele não falou nada, daí passou uma meia hora e ele mandou um textão. <risos> Ai, <risos> isso, inclusive, a gente esqueceu de falar, mas vocês têm um podcast que é o Domingótico né? é. que também fala de Game of Thrones, né? Todo domingo ali. É, a ideia é falar do universo, é. de, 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 as crônicas de gelo e fogo, uhum. né? Uhum. A gente começou esse projeto esse ano. Eu já falo de Game of Thrones desde 2016 no uhum. YouTube. A Carol é muito fã de, de Game of Thrones. A Carol até já teve alguns lugares específicos onde foram gravados Foi. episódios. Eu fiz o tour hum, na não, Irlanda não. do Norte do Game of Thrones, é. muito legal. Nossa, Nossa que, que da, hora. da hora! Onde o pessoal consegue acessar isso? No Instagram tem as fotos? É o Reels que você fez, é... que tem né? a Estrada do Rei Nossa, lá e tudo. faz tanto tempo! <laughs> é verdade, não. Mas eu era comentadora oficial de Game of Thrones. Eu nunca tinha Entendi. feito conteúdo, mas no Twitter todo episódio eu tava lá falando meme. Era é, fã <laughs> mesmo, tava é. ali... É. Né? É. Tem. E aí, eu, eu conheci a Carol. Fiz a, já tinha a ideia do projeto esse ano fazer algo diferente para House of the Dragon. Uhum. E aí, eu convidei a Carol. A Carol topou, a gente começou a trabalhar em cima do projeto e nasceu o Domingote, a gente tem o Esquenta com seis episódios em áudio e vídeo os episód... as lives agora provavelmente vão pro Spotify também entendi. é que a gente ainda tá pensando como que vai estruturar isso melhor, mas as pessoas podem seguir o Domingote é, a, é no a... Youtube? Tem no Youtube, no X Manteiga tem na Twitch da Carol também ah, né? o canal dela Carol lá Queiroz. isso, é o M. Carol Queiroz da minha Twitch eu faço live normalmente lá de jogos mas no domingo agora é só Domingote Show de bola. É. o pessoal que tá assistindo a live aqui no Youtube tá os links na descrição, tá, né? tá tudo aqui isso. e a foi gente está fazendo bastante cortes também nas nossas redes no Instagram no TikTok foi tem coisas também no Twitter é a gente está sempre né? falando é porque a gente resolveu unir as forças e, e assim eu acho que ontem foi mesmo a comemoração <laughs> Deste filho que geramos é, juntos. <laughs> o Domingote foi um projeto muito sonhado, cara. E nós, assim, somos muito fãs mesmo da série. E é difícil, né, montar um projeto desse, um podcast, é, é complicado. E, né? e, e Game of Thrones é um assunto complexo. Por isso é. que eu assisto o episódio seis vezes. Pra poder é entender pra É cada muita parte, coisa. Né? Tem muito nome, tem uma galera diferente. Não, agora. Eu, eu, eu fico todo embolado com esse lance de Aegon Targaryen. É um monte que tem, então é. Eu já desisti, eu só aceito que tem um monte. Eu ouvi alguém comentando que era o... Como é que é? O fulanes. O é fulanes. Fulanes by Guerra. É. É. É, assim. é isso mesmo. E é legal também, porque o Game of Thrones, ele traz muito essa cultura da galera estar tá junto, né? E, putz, era muita verdade. nostalgia de, da galera se encontrar à noite, pra assistir os episódios, Sim. pra conversar sobre, pra acompanhar os conteúdos também. E eu tenho sentido que o House of Dragon tem trazido essa cultura um pouquinho de volta, sabe? Tomara, tomara. O, no começo, tipo, a galera querer... Assistir os criadores de conteúdo falando sobre, se unir para assistir junto. Eu vi várias pessoas ontem de noite postando que estavam em casa assistindo junto o House of Dragons. Vocês viram um vídeo que deu uma viralizada? um cara mostrando, assim, um apartamento. Não sei se é nos Estados Unidos Parece ou na Europa. Pode ser, tipo, Nova York. Ah. É. Tá. Todos, todos os andares, dava pra ver as luzes piscando e dava pra ver os monitores da TV. Que Todo isso. Todo mundo então, assistindo... mesmo tempo, então, tipo assim, Era uma cena vermelha, todas as janelas não. ficavam vermelhas. Ah, Todo ah, mundo ah, assistindo não, ah, House, é House of, of the Dragon. Game of Thrones, né? é. Pô, que da hora. A da hora. série House of the Dragon, ontem, teve um a maior abertura de uma série em 2022. Já oh, bateu o hora. recorde já. Então, assim, ela, ela, ela vem dessa levada de Game of Thrones, que foi um, um tremendo sucesso, né? Eu tinha até falado com, com o Jim quando ele tava aqui antes, que eu fico meio bolado com essa galera que esquece Game of Thrones por, por causa do final. Mas Game of Thrones é grandioso. É. Acho que é a maior a série. É, é a mais grandiosa que a gente Quem viveu tem, né? sabe. Né? Era a maior é. série de todas, né? Até acabar. O assim, maior orçamento de produção. Até o momento ainda é, não é? Só acho que O Senhor dos Anéis, quando ah, vinte Vini não, não, vai passar esse a, Já passou. A Anéis de poder, de poder é a mais cara. cara do ano. É a mais cara do ano. É, e é. segundo Entendi. vem Stranger Things. A quarta temporada foi muito Entendi. cara. Entendi. E House of the Dragon é o terceiro. Pra vocês terem noção, por episódio, House of the Dragon é, são 20 milhões. Caraca! Entendi, é por caro, episódio. na última É, na última temporada de Got foram 15 milhões milhões. Entendi, entendi. É, por isso que deixaram o copinho do Starbucks aparecendo. Foi, lá. foi. Então, assim, é uma série grandiosa. E muito. por causa do final ali, o pessoal esquece isso. E eu fico meio chateado. É. Por exemplo, eu, eu gostei do final. Assim, não é o final que eu. É polêmico. Ah, não, não, não. é que é é assim. É, gostar, você tá sendo, né? É assim, eu, eu já falei isso com vocês antes. Eu tava ali assistindo e tal. Tem uns pontos que eu sei que ficaria muito, muito, muito melhor, só que eu não li os livros. Então, pra mim, que tava acompanhando ali, me entregou. Funcionou. É, funcionou. Só que assim, tem os lance lá do. Um episódio só para desenrolar o um negócio dos zumbis? Achei isso meio chato demais. Eu queria. É. Pô, estão construindo o inverso, um tempo o, o inverno negro um tempão, e um episódiozinho só. Eu, eu queria... acho que essa é a maior crítica. É a, então. é a forma que eles enrolaram uma série de uma forma e chegou nas duas últimas temporadas eles cuspiram tudo na nossa cara. Assim. Mas aí é. eu a... vou contra vocês dois ah. neste exato momento. <laughs> Porque não foi um episódio, foram três episódios para construir a batalha. Hum. É que vocês esqueceram. <laughs> é, pode ser, pode, é que eu fico ali, um episódio ali, eu lembro da, da, da treta e resolvem. Eu fico, acho que devia uma temporada inteira Cara, disso. Cara, o sabe? meu problema com o final de Game of Thrones é uma coisa que eu nunca vou aceitar. eu espero muito o, que o, o George Martin. É, ou eu não aceito. Eu concordo eu aceito. totalmente. <laughs> não, eu concordo aí, totalmente. Eu nunca vou concordar. E eu espero que o George R. Martin mude esse final. Eu, eu espero não, muito. Ou que ele construa construir. algo decente. Construir. É, sim, Sim. Não faz foi nenhum. muito forçado. Ah, eu não entendi, foi sim. nada direito. Ele, ele jogou ali, ele virou um deus ali. E era isso. Vinha tudo, então, fazia tudo. A... Então, mas quem direito. geralmente gosta do final, costuma defender que ele... que eles construíram essa narrativa. Hum. Ah, não. Mas não, eu não, não consigo... Não. não construíram. Eu, eu não consigo ah. enxergar isso. o contrário. Eu, eu, eu vi uma narrativa onde ele tinha reivindicado quem ele era pra ser o Corvo. O corpo de Três velho. Olhos. É. Exatamente. O lance ali do, da The e do Jon Snow, eu aceitaria, acho que, quase qualquer coisa. Porque pra mim já tava tudo bem construído entre eles. Se um matasse o outro, eu não se os dois Governassem, se só um governasse e o outro aceitasse. Pra mim, acho que eu aceitaria qualquer coisa. Eu Ali. não gosto, sabe por quê? Porque eu não gosto da postura que o John tomou. Tá, como? Qual? Cara, já que ele fez o que ele fez com a Daenerys, uh -huh. ele era o, ele era o, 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 o tá. rei legítimo. Uh -huh. é. Assume o trono. E, aj e ajudar a. Irmão, a você já fez o mais o mundo, difícil. Né? É só você assumir o trono. É tipo, o ele mata a mina, depois baixa a cabeça pra todo mundo. É, aí é, o, é, é, o, o, assim, o Verme Cisento o o prende ele, aí eu fiquei. Mas com que com autoridade? autoridade. É, da é. onde que vem toda essa autoridade? ainda termina a temporada com o Verme Cinzento indo num navio e indo embora. É. é. Oxe, é. Se Aí ele eu falei, vai embora, por que, que eu não posso ficar ali? Exato. É. Então, é. tipo, fazia muito mais sentido o John ter, ter ficado, ficado já é. que, mano, tamo na chuva é pra se molhar. Se não deixava a The fazer o trabalho dela é. de novo. Exato. Governou e o mundo. caras, eu assisti esse final de semana, eu revi The Bells, que é o, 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 é o quinto episódio da última temporada, né? O uhum. penúltimo. Cara, aquele final é bom. É muito melhor do que o final. Qual que, que é isso? É o que não. Fogo. É o que ela taca fogo em tudo. Ah, tá. Ela, ela aí chega é que... ali em King destruindo tudo. Isso não, é. aí foi marcante é bom. É bom. mesmo. Que, inclusive, a House of the Dragon começa começa com uma das cenas do dragão chegando em Kingsland. Hum, é, Lembra muito essa cena sim, dela. Fogo é, é uma boa dica para quem tá assistindo a gente, de assistir The Bells e depois já emendar em House of the Dragon, que você vai ver uma Kingsland completamente diferente. Essa é uma grandiosidade que House of the Dragon tá tentando mostrar. Mostrar que o período dos Targaryen era um período mais pacífico, um uhum. período em que tudo prosperou. Próximo. Né? Gosto da palavra próxima. Você viu que o Damon faz justiça com as próprias mãos? Mano, vamos pegar os estupradores, vamos pegar os bandidos, aí vamos matar todo mundo. E é isso aí, porque tem que ter disciplina. Pô, isso me deu a nostalgia das cenas de violência de Gothic. Que é difícil demais de ver em séries hoje em dia. Eles quiseram entregar tudo aquilo que chocou em Game of Thrones, eles quiseram entregar no primeiro episódio. Tipo, sexo, violência. Temos berebas, temos testículos, temos bumbuns, que tá tem palavrão. Tem, tem palavrão pra caramba. <laughs> Mas na cena, a cena eu achava do, do muito parto, estranho, eu fiquei mano. assim, é. mano. É. É. A que? do parto foi muito agoniante, cara. Me chocou, me cara. chocou foi. Muito foi. agoniante. Foi. Né? Muito é. agoniante. O Jorge Marti disse que ia ser tão, tão pior quanto o Casamento Vermelho, é. né? Mas é. a gente já teve essa discussão, <laughs> tipo, na live ontem. Porque eu acho que o Casamento Vermelho ainda é, tipo, um dos episódios mais incríveis que já é, feitos na história. É e a, a forma do bebê ali, o que acontece com a grávida, é muito pior do que, do que o que a gente viu ontem, né? O quê? A grávida, a esposa do Robbie. Hum. O que acontece com ela no casamento vermelho é muito ah, pior do que, que sim, o que a é gente verdade. viu ontem. É porque não tiraram o bebê dela naquele é, casamento vermelho. Se exatamente. tivessem tirado, ia ser. É Já pensou? É. Triste. É. É, é, é. ficou até um climão mas aqui, assim é. eu, antes de começar nessa eu <laughs> é porque é muito pesado cara eu, eu lembrei das Desculpa. duas cenas agora <laughs> que, acabou meu clima ficou de... triste né nossa eu fiquei... mas eu achei genial o jeito que tipo assim quando a cena ia ficar muito punk eles cortavam pra luta você é, assim, é. ficava tipo é, é. mas ah, a luta porque... era chocante também é foi, foi. chocante foi eu gostei é. a edição as transições foram muito perfeitas. É. e o assim. pessoal tipo se matando ali na luta é. você vê o pessoal é tudo idiota mano todo mundo idiota ah é o pessoal assim. era a comandação do príncipe mas você viu que a fala por que eles estão assim, né? Porque o Corlys fala, nossa, tipo, essa é uma forma boa mesmo de receber um, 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 um primogênito, é. um príncipe. Aí ela... A, a Rennes fala, né? Hum. Meu, esses caras estão há 70 anos sem uma guerra. Cara. Eles esses querem se tão, matar Os caras não sabem, é. eles precisam de ação. Você é, não tá entendendo, é. entendeu? Então é. rola isso, né? É. Tá, tem paz, né? Esse é. Que é o problema da paz, né? Acontecem essas coisas desses idiotas nascendo. Exato. Aí. E você é. vê que é um, é um, eles fazem um paralelo com várias casas, né? Tipo, tem vários soldados de várias casas morrendo ali ao mesmo uhum, tempo. Uhum. Eu achei isso muito legal. Muito legal. E assim, eu, eu senti, eu, eu gostei muito do episódio. E, e eu, eu sinto que. Com os próximos, eu vou, eu vou me aproximar ainda mais de House of Dragons, aqui Game of Thrones foi assim. Nos primeiros, não era minha série favorita na época. Aí eu fui assistindo, na segunda temporada, terceira, foi virando. Porque aí eu fui construindo uma relação com os personagens, aí fui gostando cada vez mais. Então, assim, não dá pra comparar ainda uma série com a outra, porque a outra tá no primeiro episódio. É. Mas dá pra sentir pra onde eles estão indo. E tá indo pra um caminho muito, muito certo. Só não se apega, pelo amor de Deus. É, porque. <laughs> dá um não se apega. Dá um spoiler da série. Não, tem cara. Ela <laughs> isso, todo mundo morre. <laughs> todo mundo <laughs> morre. É. E o Game of Thrones é assim, né? todo Sim. mundo morre cara não o, a morte mais chocante para mim de Game of Thrones é a do Ned Stark na é primeira tem temporada é igual, né? é, o Ned cara eu achei que ele ia ser o líder não tinha começado, tava... ele não sabia nada é, parecia que ele ia ser o rei né que tá construindo pô ele vai tomar o trono de ferro não sei o que aí será que vai ter alguma coisa nesse nível no House of Dragon <laughs> plots assim vai que ninguém... ter, não mas se spoiler pior. do livro Sem spoiler do livro cara uh, até você acha que dá pra falar alguma coisa do que a gente já viu não, <laughs> não, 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 não. <laughs> melhor não né eu, eu devo dizer que tem coisas impactantes. Eu acho que esse primeiro episódio já é bem impactante. Você tá achou fiel e bom? ó oh, a, a, a Carol ela é mais eu, do livro do que eu eu achei Entendi. bem fiel só que tem uma coisa nos livros que eu não senti que eu senti na série que eu achei muito legal que foi tá sendo a construção da personagem, personagem da Alicente hum. que... calma quem que é a mesmo? Alice é, mesmo? A Alicent é, os é os aquela nomes. amiga da Arnira é. que ela é filha do, da mão do rei do outro que Roque, no final cara. ela vai lá no quarto Isso, Isso. eu queria falar disso também queria falar disso também é, mas ela lá. é Alice então eu, eu, eu senti que no livro não não mostrou muito o lado dela e na série eu já criei uma empatia maior queria, por ela que no livro é, eu, eu não tinha com pena sabe? Nessa menina, cara. O roteiro mostrou mais ela, né? É. Mostrou bastante. Eu achei bem legal porque faz muita diferença no ao longo da história essa esse carinho, você ter Entendi. esse carinho por ela vai fazer isso. Então ela é uma personagem pra... importante pro futuro. Tá caramba a muito. Vai, a gente vai entrar nesse detalhe. Ela aí, é, a, é a grande coadjuvante. Tá. Ah, a tá. Renira é... é a protagonista, Exato. ela é a coadjuvante. Isso é interessantíssimo. Porque ela é elas antagonista, são melhores... desculpa, antagonista. Isso. Coadjuvante, não. Isso é interessante ah. falar que elas são melhores amigas. Ali no episódio são. você fica vê a relação é. das duas. E eu já fiquei assim, mano, essas aí são... é da hora essas minas. A outra fala, pô, eu largaria tudo pra ficar voando no, no dragão com você. Então, tipo, olha que foda. Eu largaria tudo pra ficar voando de dragão com você, comendo bolo. <laughs> Olha que incrível! Uhum. Aí eu fico assim, mano. Que amizade foda! Pra é. onde vai isso? É. Tá é. vendo? Pra eu onde vai isso? Também. Pode ser um bom plot Ela aí, vai sabe? pra uma direção Game of Thrones. Tá vendo? Bora! É. Não se apega! O <laughs> que, que é. vocês acharam do episódio tão? Fiel e bom? Vocês, vocês muito gostaram? Bom. Muito bom, muito bom. Eu tava falando dela. É o único aspecto, assim, que você lembra de ser fiel, que não, era, não foi tanto? Você queria é... que explorasse um pouco mais? Não, eu, eu acho que, em questão de explorar, acho que eles exploraram tudo muito bem. Porque Entendi. o livro, diferente do livro do Game of Thrones, ele não é um livro de diálogos. Hum, ele é um livro tá. de história. como se fosse um mestre. Ele até brinca. Em terceira né? pessoa, em terceira né? Terceira pessoa. Tipo, É um mestre falando. E aí, às vezes, eles falam que tem o cogumelo que é, tipo, o bobo da corte. Ele traz uns detalhes sórdidos da mesma história. Entendi. Ah. Então, tipo, é sempre a visão deles. Então, eu achei que o livro passa muito. Tipo, não tem essa questão entre os personagens Você não vê Entendi. muito os personagens é, dialogando é o... entre si, você ah, não vê é, isso é legal, porque é. É, é um material que dá pra você construir Em detalhes, coisas novas Na, na, na adaptação, é. né Então é, é legal. Você, dá uma liberdade é como se você estivesse lendo uma história sobre os Targaryen Tipo assim, uma história, história mesmo Não uma, Entendi. um romance, entendeu? Entendi. O Martin Mas, disse, já em entrevistas Que eles adicionaram coisas novas e ele falou que tem coisas que. Ele, as, algumas coisas que eles adicionaram ficou melhor do que o que ele fez nos livros. Hum. Entendi. É inclusive, já fica aqui um grande plot, né, que foi revelado no episódio de ontem, o lance da profecia do Aegon dos Caminhantes, aquilo não tá no livro. Aquilo não? é exclusivo da série. Ah, Essa não profecia tá. não tá no livro? Não. Então não tem zumbi no livro, Cis... Não, não. A profecia de que o Aegon teve a visão. Ah, então, Porque é isso que, que o Vicerys está contando para Renira, né? Isso que eu ia perguntar para vocês. Da onde que veio isso? Tipo, antes ali da, de House of Dragon, de, de, do tempo que se passa, já teve Caminhantes Brancos invadindo? Teve. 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 Uhum. É conhecido hum... como a Longa Noite. Tanto que ali na Casa do Dragão já existia a muralha, e a muralha foi construída para isso. Pra ah, a gente é não viu ainda, mas já tem ali. Já. É, ah, in bem. inclusive, é uma coisa legal de falar, o primeiro spin-off de Game of Thrones seria a longa noite hum. que aí ele ia se Ai, passar eu ia mil anos era o mil está com é ele ia se passar mil anos para trás eu lembro desses rumores é eles gravaram acho que até um piloto teve Sério? um piloto mas nunca foi não foi para frente isso? o projeto eles hum. deram uma engavetada ah. porém é, ele é um dos spin-offs que que vai vai ser feito são sete spin-offs então de um Game show of Thrones então bola tá, gente assista House of Trump é. assim, é para eu, ter eu, mais spin-offs eu, é. eu tenho meus amigos né meus amigos que estão ali que eles não viram o Game of Thrones ainda porque eu entendo é muito grande a série e tem momentos mesmo que você fica meio assim não sei e a pessoa já fala que o final é ruim e eu eu defendo falar que o final né? o final ele é, ele é legal ele é grandioso por mais que tem coisas que você não mas assim a maioria das obras é assim gente não, é. não, não são... dá é. para contar no dedo as obras que tem um final que você gostaria que tivesse né é, não é todas sim. que então assim mano a série é grandiosíssima Assiste House of Dragon agora, acompanha essa ordem cronológica, depois vai pra Game of Thrones, devagarzinho. Você tem muito tempo ainda até lançar as próximas séries. Sim, sim. E depois, cara, vai ter essa longa noite aí que. Vai aí eu, ver, é, Eu não sabia é, disso Essa não, história cara. é muito boa, porque foi quando os caminhantes brancos tiveram a primeira luta com o, os humanos, né? Sim, sim. E aí os Starks que lideraram isso. Mano, que jeito sensacional. Tem que ter de... uma casa do, a casa do lobo, a série. É a casa do Faz é, lobo, A Casa do Lobo. Do lobo. Tem Seria que fazer, interessante. Cara, pô. House of Starks. Mas, cara, é, eu acho que uma diferença fundamental que as pessoas têm que ver de House of Dragon pro Game of Thrones é que o Game of Thrones teve esse final polêmico assim porque acabou a história do livro né é, eu não sei se é as importante. pessoas falam muito disso é. mas acaba o que na sexta na quinta, quinta temp... temporada na quinta temporada o Jones é. Morrendo, né? é o final o final é, é isso a gente até brincou ontem na live que depois que Jon Snow morre você escolhe quando que acaba Game of Thrones entendeu você pode parar onde você quiser Lando, nos livros ele morre e não volta a gente não sabe o que aconteceu ainda. Não continuaram livre ah, ainda, né? Entendi. Não tem, não uh, tem a continuação. George tá escrevendo ainda. É, a gente... O George está escrevendo ainda. O George está com... Ele, acho que da última entrevista que ele deu, parece que já tem mais de 70% já construído. Existe uma chance da gente ver uma adaptação no futuro? Dessa parte dele? Cara, com, com House of the Dragon aí agora... Hum. Chance sim. existe, né? Eles, sabe vai eles fazer? falaram ah, um spin é. do spin-off do Jon Snow, né? É, hum, o spin-off do Jon Snow. Hum, Jon Snow é futuro é um de qualquer forma. Pode é. ser, não. pode ser. É, mas eu acho que... É que assim, depois do, do, do final da quinta temporada, é o que a Carol falou. Você pode escolher o seu final. Muita gente gosta da season finale do, da sexta temporada, que é a Daenerys chegando em Westeros. Hum. Entendi. Muita hum. gente gosta disso, tem, tem, que, é, que é quando a, a Cersei explode o septo de Baelor Lembra. ali, né? Ah, tudo ah, sim, verde sim. lá. É, Inclusive, uhum. Baelor é um Targaryen, tá? Uhum. O então, todo mundo isso. é meio Targaryen assim. É, os tar, os O <laughs> resto ta, Targaryen. Os Targaryens construíram, construíram King's Land. É, tipo, a Fortaleza hum. Vermelha foi um Targaryen que fez os, o caminho, as é. estradas, tudo tudo todos, de bonito. O Game of Thrones né? tinha quantos Targaryens? Todo Vamos mundo, é, é? Então, que... começou... Não, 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 todo mundo não. <laughs> Se você parar pra pensar, né? Começa o Rei Louco morrendo. Tá. Aí você tem o Rhaegar morto. Você tem Daenerys e o irmão Viserys uhum, vivos. Uhum. E depois o o, o Snow. Calma, é, você esqueceu do Mestre Aemon. E Amor. o Aemon. É, o Aemon. Sei, Mestre o Aemon, Aemon, que tá lá na muralha, o velhinho, o cego, ele é Targaryen. Legal, é. eu gostei disso. Eles trazem coisas assim, tipo... É, é, é o irmão da Daenerys, é Vicente? É Viserys. Viserys. Tem um Viserys nessa série também. Sim, mas ele é o Viserys, o da série é o Viserys primeiro. É o o primeiro Viserys nome, né? da Daenerys é o terceiro, o Viserys terceiro. Entendi, é. então teve mais um no meio do tempo ainda. Não, e tem. se você lê o livro, na verdade tem um outro Viserys no livro hum. que, eles, que não contabilizou. Não contabilizou ele. Porque esse entendi. aí é o Viserys primeiro mesmo, mas no livro, lendo, teve um outro que nasceu e morreu logo, sabe? Entendi. Ah, ah entendi, entendi. House of the Dragon. Tem uma Daenerys também, que é filha do Gerrard. Não, que... Daenerys não. Tem. Uhum. Mas a Daenerys é a primeira do seu nome, Gotch? Morreu. Uma e eles não contaram também? Meu Deus, eles não querem contar. <laughs> as é, tem, até tava falando porque tem, tem um rei, acho que é o Aegon V. Sim. Que... Legitima o, os dos filhos? Não teve, não teve um rei que tipo a cronologia do Game of Thrones comeu ele tipo assim ele não existiu na cronologia do Game of Thrones, ah. mas agora eles vão na do House of the Dragon. Caramba, eu não sabia não. Legal. Hum, até Legal. no nosso vídeo. É verdade, é verdade, lembrei. Eu é acho verdade. que o House of Dragon vai até consertar muita é. coisa que ficou solta, né? Exatamente. Porque como eu falei aqui, esses dessas últimas três temporadas de Game of Thrones não estão no não tem livro, eles criaram então muita coisa ficou solta, tinha também ali os produtores executivos querendo sair logo, porque eles já tinham os projetos pra pegar, então ficou daquele é. jeito. O, mais, o, né, o, se eu não me engano, hoje o George R. R. Martin falou, deu uma outra entrevista, que tá picotando muita coisa dele falando uhum. agora. Agora é. ele tá falando demais, porque ele é o produtor executivo, pode falar o que ele é, quiser. É pra divulgar é. a série também. É, é sempre assim, ele os cara... disse que ele queria fazer 10 temporadas de GOT. Ele falou assim, um, talvez até duas ou 13. 12 ou três, ele ou três mas é. ele foi voto vencido. É. Os caras cara iam pra. Olha Star que Wars, maravilha não é? que eles teriam, cara. E aí já caíram é, também. Eles, perderam eles, tinham os nós. eles tinham contrato com a Netflix também. Caiu. É, olha, tá o cara os caras pegaram garanto, a maior série de todos os tempos, uma das mais lucrativas. E olha o que eles fizeram, né? Quebraram meio que a franquia é, dali. É, é. Então, assim. Merece o que eles estão passando, eles é merecem perder tudo. Tá <laughs> Porra, não, tudo, eu não sei. <laughs> coitado desse cara. cara Calma. <laughs> é tudo, o drama. Que maldade. Assim, um, um é. castigozinho, beleza, mas... Perder dois empregos que eles iam ter e ficar sem nada. E já não. É a história deles agora pro resto da não, é. do história do TV. Eu, e... eu acho que eles se deram muito mal na última temporada. Só se você for pegar a leitura de roteiro, né, aquela... A gente tem umas imagens, tá no documentário, se eu não me engano, na última vigília. Eles lendo o roteiro, o Kit Harington, que é o Jon Snow, descobrindo que ele vai matar... Que o John vai matar a Daenerys, ele fica assim. Ele começa a chorar, né? É, né? ele chora. Todo mundo ele achou chora. achou que ele muito bom, que ele ficou emocionado, mas é porque era horrível. Ele Exato. Aí eu acho que ele pensou: caramba, ainda bem que eu tenho um contrato com a Marvel é. pra fazer Não, umas coisas bem que eu vou nos lá próximos com o Eternos. anos. Ele um e o Stark, né? E <laughs> o personagem dele em Eternos, que vai ser o Cavaleiro Negro, é o Jon Snow. É, é. é o Jon Snow, cara. É Igual o Jon Snow. É impressionante. É o um Cavaleiro também. É, né? então, é a mesma é. coisa. Uma dúvida: ele voltaria pra fazer um spin-off, o ator? Ele disse que volta. volta ele ele volta, já volta. apresentou o projeto pro Martin. Ele é a equipe dele. O Martin falou isso. O John, o, o John Snow. O <risos> Kit <laughs> Harington veio até aqui Você com a, vê a equipe dele. É legal que todo mundo chama assim. É. é. Eu chamo. É Emilia Clarke, né? É, Daenerys. É é Daenerys a eu Clark, é. chamo de Daenerys é. também. Que tá Pecisa na Marvel também. agora também, né? É. Ela vai estar é. tá, em é. invasão secreta. É. E, e, cara, tipo. Eu acho que ele voltaria, Eu, assim nós dois aqui até já fizemos vídeo sobre isso. A gente adora o Jon Snow, uhum. tanto que a gente nós dois somos Stark, né? A nossa casa favorita e o Jon ele ah, é mas metade é Stark, a né? Finória no Harry Potter. Porque são os Grifinória do Game of Thrones? Ah, é uma famosinha. É, os é, é, os é, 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 o é tem uma semelhança. Que é o, o Soncerina? Quem seria o Soncerina? O Lannister. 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 Lannister, Lannister. É. Lannister. Pelo amor é, de é. Talvez os Targaryens sejam. Não sei, acho que não tem Não, caso Eu acho de que os eles não, tá, não estariam nas. Tarves, é, eu, eles, eu também acho que, eles que não. Eles seriam tipo assim. Aquela escola dos russos lá do Hamilton. Se aprofundando aqui agora, da onde que nasce essa ligação dos Targaryens com os dragões? Por que só eles têm acesso a isso? Ah que assim. Você adora falar de Valíria. adoro, eu adoro. <laughs> é o um spin-off que eu queria muito. Ela adora. Porque assim, lá, antigamente, lá, você sabe mais ou menos o mapa, que tem Essos, sim. que é aquela hum, parte sim, depois sim. do outro lado do mar, né? É onde o Daenerys começa a Game of Thrones, é. ela tem tá Essos. Lá existia o Reino de Valíria. que era, ah. o, era um reino super mágico, onde tinha vários dragões e várias famílias que tinham dragão. Então Isso tinha mais de quatro. 40... Quantos anos mais ou menos? Uns 500 atrás? Mil? Não, é uns 300. É antes né? do Aegon. É. O Ego, a gente tá em é, então é um. Ego, ainda. É uns 200 anos antes, né, ah, mais é, ou é menos. E era um reino, tipo, muito rico, muito próspero, com muito, muito dragão, várias famílias. Tinham 40 famílias donas de dragão. Os Targaryen era só mais uma. Hum, eles só não eram que, ninguém, né? Então é. tinha várias no nível deles. No que, nível que de... da hora. maiores. É o tipo um um Conselho Jedi, Exato. né? Exato, é. Ma maiores que eles. Só que o que rolou foi que, por ser uma terra com muita magia, dragão e não sei o quê. Tinha uma lenda de que isso ia causar a ruína desse povo. Uhum. E aí, um uma Targaryen teve uma premonição. Tanto que na série, no, no House of the Dragon, ele fala que o Aegon teve essa premonição igual a Dennis teve a premonição de Valíria. Que... Ela foi uma Targaryen que pre previu que Valíria iria ruir. E ela contou para um Targaryen e eles fugiram de Valyria com alguns dragões para Pedra do Dragão. Entendi. Ah. E aí passou alguns anos e realmente ruiu. Tipo, o chão abriu, tacou fogo em tudo, todos os dragões morreram. Nossa. As, a única família que saiu de lá que conseguiu vir foi os Targaryen e os Velaryon. Hum. Só que os Velaryon, eles não eram donos de dragão, eles só eram do mar mesmo. Entendi. Eles ficam em Deriva Marca, é, que Deriva a gente Marca. vai ver uhum. na série, e os Targaryen permanecem em Pedra em do dragão. E dragão. Então, assim, meio que essa. De ligação é uma coisa mágica. É. Nasce uma, é uma coisa mágica. Tanto que por isso que eles ficam cruzando entre si porque esse não sangue... Perder, né? Valíria, é manter então. a magia do, do, da família. Exato. Entendi. A gente vê, entendi. a gente fez um vídeo falando sobre isso e tem uns, umas partes em Valíria. A gente vê um pouco da destruição... da Valíria destruída em Game of Thrones. Uhum. Não sei se vocês lembram uhum. na quinta temporada quando o Jorah Mormont Tá levando o Tyrion lá pra Daenerys, hum. que o Jorah foi banido. Aí ele volta tá. levando o Tyrion. Sim. Eles estão num, num, um num barco no que tem, ele tem com os homens mar, de pedra. Que a pedra. Ali é a Valíria. É ah. a antiga Valíria. A Valíria. Então aquilo é magia também, aqueles uhum. homens de pedra é. ali, essas uhum. coisas. Porque eu, a Valíria. Como abriu o chão, ficou tudo fogo e tudo mais. Então até hoje, eles falam, até hoje é. queima tudo lá, sabe? Então uhum, você passa lá, entendi. tem tipo foguinho. Ó, eu amo fantasia, esse universo de fantasia. Esse pai, eu gostaria mais desse, então... disso daí do que não, não, é, esse é o pai. É. Esse é o spin-off favorito dela, é, que ela entendi. queria muito ver que é entendi. essa era de Valíria. Eu, o spin-off meu favorito. Eu queria muito tá. ver a longa noite, que Sim, eu já na, falei na aqui. Porra, agora eu não sei. E a rebelião do Robert. Porque ah. ontem, quando você vê ontem no episódio, o Damon lutando com o Criston Cole, imagina uhum. o Robert Baratheon com o Rhaegar Nossa, na é Batalha também. do Tridente uhum. ali, irmão, é bom. então assim isso é uma coisa que eu queria, cara, dá pra explorar tem muita, muita coisa. coisa. Isso que eu ia perguntar, são quantos livros no total? Cinco livros Cinco livros? De Guilherme. da de Game é. of Thrones, Guilherme as Crônicas Fogo. de Gelo e Fogo tá. mas a gente tem o Fogo, Fogo e, sangue. e Sangue que é um livro só Isso é. esse é, esse, esse o quê? Fogo esse Fogo é, é a história o da o Casa Sol do Entendi. E vai ter o volume 2 agora que o Martin também vai lançar. Tá, e aí tem aí, mais livros? Tem, a gente tem um, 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 uma enciclopédia gigante chamada Mundo de, Mundo de Gelo e Fogo. Ela é gigante mesmo, é desse tamanho entendi, assim. Entendi. Tem história de todos os reis Targaryens lá. E tem, tem, tem essa história aí da fantasia. Tem, então, tem. O, a, na verdade, o Fogo e Sangue, ele começa contando essa história. Hum, entendi. Você tem toda, toda a dominação dos Targaryen. tem tudo explicadinho no Fogo e Sangue. Entendi. Tem um entendi. livro pequeno Legal. chamado As Aventuras de Duncan Yeag. O Egg é um Targaryen também, e ele foi irmão do Mestre Aemon, hum, lá de, de Game of Thrones, o entendi. velhinho. Então, você passa muito tempo para trás entendi. também. Cara, assim, existe um rumor de que a HBO vai transformar House of the Dragon numa antologia. Então, por exemplo, assim que acabar essa fase da Hanyra, né, da dança Sim. dos dragões, eles vão fazer uma outra história com o mesmo nome. De House of the Dragon, porque por exemplo, isso é uma coisa também que eu queria muito ver: é uma, uma parte da história do Stargate chamada Rebelião Blackfire. Cara, isso é muito incrível: que é a história do Egon V, que ele legitimou todos os filhos bastardos dele. Caraca! E aí rolou mó treta, ele Putz. tinha dezenas e dezenas de filhos de bastardos. Ele meteu o louco! Tá? Ele meteu o ele... louco. Ele, foi uma, ele... ele quis o circo pegar fogo, ele, literalmente. E tipo, teve, mais treta. É. Quatro rebeliões. Tipo assim, Sempre. durou treta isso, por muito tempo Tipo, isso. Assim. Uh, uh, esse início de paz que a gente tá vendo em House of the Dragon vai acabar em, em breve, breve é. e a gente Entendi. vai e vai do, perdurar até o fim dos Targaryen, entendeu? Até acabar, né. Que... Até é, a Daenerys. Até é. o começo do Game of tá, Thrones. Então seria Não. tipo um universo compartilhado que a HBO cri criaria, né? É um spin-off. É. Um spin spin-off. é porque a história é. tá escrita, né? Como se fosse, é. tipo, a Bíblia já tá escrita. Entendi. Só que Entendi. você não tem os, as minuciosidades, né? Que daí hum. seria Entendi. a série. É muito bom você usar a Bíblia como exemplo, porque a Bíblia tem vários livros com começo, é, meio sim, e fim. É. Só que é uma, são antologias separadas, mas todo mundo no mesmo universo. Sim. Entendeu? sim. sim. Nossa, agora eu. O religioso ficou ah, doido comigo. Né? <laughs> Ah, sabe que, tipo, é a mesma a cronologia. Disse né? que a minha Bíblia é o universo. Não, usa a DC de exemplo então. Okay? A gente tem é, a biologia, exata, exa, exatamente. Como é o universo de Jesus Cristo? É, assim? é o universo da Marvel. Eu, como é judeu, não, de não posso falar isso, né? Porque Jesus, a gente não não tá na nossa. Mas tem Jesus na DC Comics também. Tem na Marvel. Tem, chama Kaléo. Não, o Kal -El, é a cópia da história de Jesus na DC. É, é tem dois momentos, né? Porque o Kaleo, a história mesmo, quem escreveu as, as histórias do Superman foram os judeus. Hum. A história do, do, do Superman mesmo, ele deixado ali, é igual a história de Moisés. É. Moisés foi deixado no Rio Nilo é. e uma família achou ele. É, é igual o Kaleo. Mas é. o Snyder emula Jesus. É, só que o Snyder, é. o Snyder <risos> trouxe <risos> essa é. versão messiânica do, do é. Superman, né? Bem, eu vi uma, uma notícia lá no início, quando anunciaram que ia ter, um pouco depois, na real, que falaram que ia ter muitos dragões. Sim. Quantos que a gente vai ter? Vocês sabem, mais ou menos? A produção prometeu 17 agora. 17? Pra essa primeira temporada. Caramba, Pra essa primeira temporada, não. Pra essas duas primeiras temporadas. No são primeiro 17. EP teve dois, né? Teve dois. Dois né? dragões, a gente teve já teve tem. Um, que a, a Reynira. Eu falo Daenerys, que era é muito igualzinha. <laughs> é. Parece, né? É, é muito parecido. Da Cádiz, ela fala. Né? É. Sim, cara. Muito cara foda, foi muito na foda. hora. É muito e legal. E tem o do, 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 do Daemon, é né? Carax que é o Caraxes. Do, eles, Os dois são vermelhos, né? Não, o Caraxes é mais avermelhado. A Syrax, ela é amarela. Amarela, e meio... o Carax tem um pescoço bem longo mais longo hum, entendi O Caraxes, ele é um dragão um pouco mais selvagem entendi Será que você é mais fofinha. você percebe até eu, eu acho tão bonitinho saber essa parte eu nem claro. convenci com você quando a, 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 Daenerys, a ó, Daenerys pronto tá vendo é, <laughs> Luiz me contaminou quando é a Renira meses gravando vídeo nunca é. errei errei agora <laughs> quando a Renira fala Dracaris a Serax faz assim é, né? É, tipo, dar uma dó. Tipo, você vai, é, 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 ela... Eu tenho certeza que eu tenho que fazer isso. E ela vai, ela ainda dá é. um espacinho. Ah, ela é muito expressiva. É. Quando ela chega no Fosso dos Dragões, né? O cara tá domando ela falando em valiriano, Ela é meio arisca assim. Ela, tipo, o que você pensa que é? Minha montadora tá aqui do lado. É. É, tipo, é muito o que bom. é da É na língua deles, né? É, em valiriano, é, fogo, fogo, de, fogo, é, fogo de eu dragão. Traduz, eu traduzo Entendi. como queima-quingaraua. É, que é muito mais legal. É, queima é. Aqui, na, na, na série mesmo, a gente ouve falar ali, vê também o crânio de um dragão gigante. Uhum. Que é, o que é isso? Balério. Na hora da profecia ali. Então, é isso que eu falei para vocês. Lembra que eu falei que o Viserys não vai montar nenhum dragão porque o dragão dele morreu? Sim. O Viserys que é o rei ali. É o rei. Esse é o dragão dele. É era o Balério. Era o do dragão dele? E o Balério é. era o último dragão que veio de Valíria. Lembra que eu falei? Ah, Valiria. Ele veio de Valíria pra Pedra do Dragão, ficou com os melhores reis e tudo mais, né? O Aegon Conquistador, ele era o, o dragão do Egon. Só que quando o Viserys pegou, já era um dragão muito velho. Uhum. E aí ele ficou um ano só com o Balério e ele Morreu e, como foi o maior dragão e o último vindo de Valir ele é tipo cultuado, assim, entendi. É, entendi. O balé então as pessoas estão um pouco em dúvida. Eu vou jogar uma teoria aqui. Não é, não, não confirmaram isso, mas a gente vê o crânio do balé em Game of Thrones. Ele uhum. tá embaixo da Fortaleza Vermelha, embaixo da, do salão da, da, do Trono de Ferro na Red Keep. Eu não lembro, mas a gente vê mesmo. Vê tá a Cersei, Mo, a Cersei, não, a, teoria, a gente vê mesmo. É né? entendi, cer... entendi. lembra que. Tem um. Eu esqueço, qual é o nome daquele da, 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 arpão gigante é que, besta, que mata o Ragel? É, é, eu acho que é. É. Eles vão testar a besta, eles testam no crânio do Balério. lembrei. Ah, lembrei, Então, aquele é o crânio do Balério. Aqui em House of the Dragon, não me parece ser uma ossada. Parece ser. É parece ser um crânio ah, de bronze. É esse mesmo. Ah, é que ele é de ferro, né? É, ele, parece ele ser um crânio é elegante, de bronze, que é uma é... coisa meio. Lembra um pouco as estátuas budistas, hum. os templos budistas. Uhum. É, tipo, pode ser que não seja o crânio original, é... seja tipo um. Entendi. Eu acho que o crânio original dele tá em outro lugar, a ossada dele tá em outro lugar. Em Game of Thrones, a ossada de alguns dragões estão na Red Keep, uhum. embaixo da sala do Trono de Ferro. Entendi. Entendi. Ali, para mim, é um altar, é um templo, então não é o crânio em osso. Entendi. É uma estátua que construíram que Aí em É uma teoria. Você... É. É uma teoria. Entendi, entendi. Isso não foi confirmado, tá? Entendi. Mas eu acho que para mim faz muito é, mais é, sentido. Mas a cor é diferente. Exato, do a então, cor é diferente. Aí você vai para pensar, como que no Game of Thrones está osso e é, outro, não? É. É tipo uma manopla do infinito. E uma curiosidade que a gente pode trazer para os próximos episódios e também para as pessoas que já viram o trailer. É, a Carol falou de quando eles vieram para a Pedra do Dragão, né? Vieram pra Westeros. O Egon ele conquistou com três dragões. Eu mencionei anteriormente também. Uhum. Só ele e as irmãs. Ele tinha o Balerion e as duas irmãs tinham o, o Meraxes e a Veigar. Uhum. Meraxes é, acabou falecendo durante a conquista. Entendi. É, mas a Veigar tá viva em House of the Dragon. Tá. Ela tá uhum. no trailer. Uhum. Ela é a maior dragão. Dragon. Ela é e bem ele... velha, ela é, é bem não rebelde. Então, então, no, no livro, eles, eles sempre falam dragão fêmea. Ah. É. Hum, entendi. É o dragão fêmea. É, hum, então a gente fala assim por conta do, dos livros, né? Mas como os dragões não existiram e a gente não tem o estudo <laughs> comprovado. <que> eu é, <laughs> é, que você quiser, eu é. vi uns amigos comentando que teve um, um, um vídeo que fizeram e a galera falou assim: não, porque os cientistas disseram. Que esse tipo de dragão. Que cientistas! Como assim? Existiu dragão eu não tô sabendo? É, não, não. é mundo de fantasia, você faz o que você quiser, né? É, exato. Então tem esse, esse lance da Veigar, que é uma grande herança dos tempos do Egon Conquistador, hum. que a gente vai ver lá na série, entendeu? E ela é uma, ela é uma dragão assim, tá. incrível. Ainda ela é até pesada, de tão grande que ela é. De dragões, eu tenho uma, uma dúvida. Quando alguém nasce, tipo um Targaryen nasce, quem é que dá o dragão pra ele? Quem é que brota? É. Depende, tipo, pode assim, ser os é, pais. Os pais. É, eles têm vários ovos lá, então entendi. às vezes eles ah, vão jogar com essa Com esse. Geralmente é um filho de alguém importante, porque você pode ser Toy de terceiro grau, entendi. assim, não necessariamente, necessariamente você vai ter um dragão. Mas Eu vou... na pedra do dragão tem dragões que estão soltos, assim, que tipo, não tem tá, ninguém. Entendi, hum. entendi. Ainda do, do primeiro episódio, ali no início, eles meio que contam por que, que o rei é rei. Acho que é esse nome uh -huh. dele. O É, conselho porque ele, ele não tava na linha sucessória. Não. Porém, teve um conselho, muito da hora aquele conselho. É, achei, o é, achei da hora demais. Porque o conselho que ele faz ali com o Jon Snow ali em Game of Thrones, não gostei muito, não, aquele negócio ali. <laughs> aquele, esse aí que, da série é o maior evento que teve, tipo, é gigante. Que é, é gigante. não, é. eu gostei. E aí decidem que tinha uma, tinha, uma, tinha uma mulher que ia. A né? a Renis, a Renis. Uhum. A Renis. É. e aí tinha ele. E aí decidiram que ele. A, a família dele quer ser os próximos descendentes. Por que isso? O que aconteceu? Iniciar. Iniciar. É, no, é, o conselho CT1 ele foi feito porque o já Harris que é o, o, o rei na época que ele é, então. ele já estava sentindo que em algum momento né enfim ele é ia o morrer ele que tá é, fazer. e, é base, é e ele precisava de um herdeiro para comandar o trono de ferro Entendi. comandar o Westeros quando ele falecesse só que ele deu muito azar porque dois filhos dele morreram hum. os dois que poderiam suceder ele morreram Entendi. só que um desses filhos mais velho o mais velho era pai da Rhaenys. Então Vai. o filho mais velho dele... Era pai da Rhaenys. Era pai da Rhaenys. Tá. Tecnicamente, se o pai morreu, quem assume é o filho mais velho. Isso. A Rhaenys. Isso. Só que a Rhaenys é mulher. Entendi. É, teve essa história que eles contaram <laughs> ali no... Nesse Você episódio começa, mostrou velho. isso, né? Ela é mulher Entendi. e a galera não queria uma mulher no Trono de Ferro. E aí, o o, Jairis, o próprio Jairus não queria. Uhum. E aí, tipo, eles enconchavam ali um dos filhos dele, que não era. Tem um filho dele que é engraçado. A série. Não sei se você vai mostrar isso, talvez no flashback. Uhum. Mas tem um filho que é engraçado, porque ele não queria ser rei, ele virou mestre. Uhum. Tá. Ah. Aí ele convence o Harris a fazer o conselho. Quando ele convence o Harris, ele se candidata. Caramba! É muito bizarro <laughs> isso. Uhum, uhum, de... E aí, vai. eles chamaram uma galera e tem 14 pessoas que brigaram pelo trono. Incluindo o Daemon, é. que é irmão do Viserys, tá. Isso a série não falou ainda. Tá. E acho que eles falaram que isso é. foi na mesma época antes do Viserys ser eleito rei. É, isso. Nesse ah, tá. E Entendi. um filho da, da Rennes também, com o Collis Velarium, que uhum. era o Linor Velarium. Ele uhum. também uhum. concorreu. Desses 14, só sobrou dois que a série mostra. Eu acho que a série deu uma adaptada. Porque no livro uhum. não sobra o Viserys e o Linor? Sim. Não é o Viserys e a, a, a Rennes. Uh, não, é a Rhaenys é, é a verdade. série a, a, adaptou. Então, porque a, a Renys já tava casada com o Corlys, e eles são muito fortes. Então, eles estavam tentando que a galera votasse, mas não queriam a Renys. É. Assim. Hum. Aí Entendi. eles colocaram isso na série e tal. Aí disputou, venceu o Viserys. Então a Renis. E o Viserys, só pra consertar. Ele é filho do segundo filho do Jaehaerys. Harris. Então, ele teve isso. o primeiro filho, que teve a Renis, aí teve o segundo filho que teve o Viserys e o Daemon, entendeu? Entendi. Então, teoricamente, Entendi. não era pra ser, né? Mas não como era. ele era o homem, ele era o. É, Próximo. a linha de sucessão, ela sempre vai pro filho mais velho. Tá. Ah, e o Linor é filho da Rhaenys. Então Isso, é o mais velho. Ainda Entendi. seria, tipo assim, seguindo ainda na cronologia do primeiro filho, ele seria o neto do primeiro filho. Tecnicamente, o Linor tem mais direito ao trono que Viserys, do que o Viserys. Viserys. Ah. Porque ele é neto do primeiro filho. O que ah. eu ia perguntar agora é ser o seguinte, sabendo disso, que eu não sabia, interessante, uh -huh. ao invés de passar pra, pra menina, que é a Rai... Rhaenys, que ela assumiu agora. Não, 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 é, não, essa não, é a Rainier. Rainier. É a Rainier é. é aquela mais velha. A mais velha. Tá, tá. A Renis, ela ficou conhecida como uma rainha que Sim, nunca foi. É muito difícil esse nome pra mim, gente. <risos> <risos> Tudo bem. Tenta organizar tipo filho de um, filho de <laughs> um. A da né? Aqui parece a da NERS. A da dois, 2. Né? A Daenerys dois. 2. A pequena. Não, não, é é é a segunda de seu nome. A bisa, é é é bisa, né? Vó da Ela. Acho que nem tanto, é 172 anos. É. Assim, eu tentando pensar na justiça. Não era pra ela sumir, era pra voltar na menina lá. E oferecer para os filhos dela, não? Não, não, não. É, é sim, sim. Mas é que, como Ela já Ela é decidiu do primeiro filho. Sim, então, só que, como já pulou. Já fi, pularam, Tipo assim, Já decidiram. Ju justamente Entendi. o Viserys foi escolhido Entendi. por um conselho em um Westeros. É. A, a série fala que vieram mais de mil lords espalhados pelo é, por o Westeros Entendi. só pra esse conselho. E Tudo anos. Targaryen ou lords espalhados? Não, todas, todas, todas as, as casas. casas. Todas. Entendi. Todas as casas. Entendi. Inclusive, eu até falei ontem na minha live teve uma outra candidata que era a Targaryen, a Targaryen puta. Targaryen puta. <laughs> que teve uma, puta filha, uma filha do Jay Harris que era uma safada, que ela foi expulsa de Westeros por ser safada mesmo <laughs> e virou puta lá em Essos. Caraca. Targaryen, Outro spin-off tá, que eu ia adorar. Tá, mas... Mano, olha que loucura. Puta Targaryen. Se... Então, ela pode ter vários filhos aí espalhados, que a Targaryen, e ninguém sabe. Sim. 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 É. Ela, tanto que ela, ela até mandou alguém pra, no conselho para tentar, tipo, reivindicar, mas, tipo, todo mundo. Não... Não, eu eu acho que ela não queria ficar nessa doideira de família. Ela falou, mano, eu vou viver o mundo sozinha. Não, mas tá, no, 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 no livro conta muita história dela. É muito legal. Tipo assim, da ela, ela era doidinha, virada do, virada do 13. <laughs> ela vai para descanso série, será? Não, não. Não, não. não. Entendi. Não. Entendi. Não. Entendi. Não, então, aí eu já fico pensando nessas tetas que podem ter. Essa mina volta, que era pra assumir, mas não vai assumir? A não, mais a velha. Renis não, a Renis, ela fica de boa. Ela aceita. Ela, ela, não, ela fica. Porque o é que vai acontecer? A Renira agora. É a rainha. É rainha. Legítima. Só que ela é mulher. Tá. Herdeira, desculpa. Herdeira. Ela não é rainha ainda. Ela é herdeira. É, Mas o pai no dela conselho tá aí do, do pai dela, até falam. Você não quer ter instabilidade? Fazendo isso, vai ter. É, então, então. tipo, sim. vai ter umas brigas aí, por que isso. É, o que acontece. Pensa, você é a Renis, a mais velha. Tá. Você vê a sua sobrinha num papel que num você papel teria. papel que você talvez seria. Ela vai ficar muito no ouvido da Renira de várias Legal. formas, de, é. tipo assim, avisando para ela. Vai dar treta. Se prepara. Não, não legal, fácil, é entendeu? legal. Ela tá fazendo um papel legal. Em vez oh, de tentar é. tomar o tom da... A Rennes é. e... Pode ficar tranquilo assim. A Rennes e o Corlys, eles são muito gente, gente boa. boa. É. Se você gostar do lado da Rhaenyra, eles são muito gente boa. É, Se você entendi. gostar é, do outro lado é, da é, Alicent... É. É. Gente... Porque... Quem, quem é aquele mão do rei lá? Não gostei daquele cara, não. É o pai da Alicent. É Alice. ele... O Otto, Otto Hightower. Hightower. Ah, sim. Os Hightower, eles são uma família muito influente em Westeros. Eles são os fundadores de Vila Velha. Que é aquela cidade onde o Sam. Vila o quê? Vila, Vila, Velha, Vila Velha. Onde Old tem o cidadela. Santo, <laughs> pô. Nasci em Vila Velha. Aqui ah, é, <laughs> ah, é, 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 é Brasil, verdade, pô. É verdade, é. é verdade. Ele. Lembra quando o Sam vai treinar pra semestre, uhum. ele vai pra Old Town, pra Vila Velha. E eles são Entendi. donos dessa cidade. Eles fundaram a fundaram cidade, essa cidade, né? Então, tipo, eles têm muito conhecimento, muito, então. Sim. Tanto Entendi. que quando o Aegon, o Conquistador, chega em Westeros, depois que ele domina todo mundo, quando ele finalmente vai ser coroado, é na Vila Velha. Entendi. Tipo, ali era um lugar onde, tipo, as coisas eram feitas. Entendi. Quando não tinha, tipo, um rei que dominava tudo, né? É, a gente Entendi. tem ali no pequeno conselho do Viserys algumas casas novas. A gente tem os Velarium, que a gente acabou de falar, uhum, que, uhum. que são de Valiria. remanescentes de Valíria. A gente tem um do, dos conselheiros ali, que se eu não me engano é o mestre das moedas do, hum. do Viserys, é o Liam Bu, é, Bisbury. Entendi. É uma casa que é vassala dos Hightower. Tá, ah. eu, eu queria perguntar assim. Game of Thrones, a gente tinha muita fantasia. Só que ainda assim, essa fantasia não foi tão bem explorada como eu queria. Por exemplo, tem um gigante lá, uhum. aí fica. Uhum. Eu lembro que quando o Bran vai pra um lugar lá nas neves, tinha umas bruxas loucas lá uhum. com os poderes. As é meninas da floresta. É, aqui. mas some também. Aí tem árvore que tem o rosto, que eu nunca entendi direito, que, inclusive, queria perguntar depois o que, <laughs> que era isso. Mas em House of Dragons, vai ter muita magia? Vai ter muitos seres diferentes ou é só politicagem, Briga e Dragão? A maior magia é de dragão mesmo. Tem de é. dragão. Essas coisas místicas, assim, que você espera, que, que você denominou como mais fantasia, Sim. elas elas aparecem bastante em essos. Hum. É, ela, porque e porque além tem, da muralha, né? É, Entendi. Isso que você quer ver tá mais além da muralha. Seria essas adapta adaptações que ela falou que ela gostaria, né? E que é, você falou também a longa ali. noite então, teria, né? Porque, mundo. na verdade, esses meninos da floresta que você falou ali. Filhos, é, da filhos da floresta. São. Teoricamente, estavam extintos. Então, são coisas muito antigas. Todas Mas a é... gente não vê filhos da floresta em Gota. É só um flashback, né? De quando eles criaram o Rei da Noite. É. Eu não, é, eu lembro desse tem. flashback também. Acho que essas bruxas que você tá falando. Bruxa. É, ele falou que viu umas bruxas. Eu acho, acho que é, é, é essas. Tem umas tretas assim, essas. Mas, é, eles estavam tentando entrar dentro de uma árvore. E é tinha o... uns bichos lá. Ah, é quando o John pegar... quase vê o quase encontra com o Bran. É quando o menininho morre lá. O menininho. Morre o que tá com, a, com o Bran. Sabe que eles estão chegando lá Ah, na isso. Jordan, Ah, também. o Jolden! isso, isso. Sim, sim, sim. É, sim. mas é o rolê dos filhos da floresta ali, que eles estão perto. Nossa, eu não lembro disso. Eles tá, estão extintos ou não, esses? Estão extintos há muito tempo? Então, sim. aí é o gigante. É porque antes. Tem história, né? Antes de ter os homens que a gente conhece, tinham os gigantes, Entendi. tinha os, os meninos. As crianças da floresta. Crianças da floresta, da floresta? Sei lá, eu não sei. <laughs> os filhos. White Walkers, tipo assim, eles. Vários outros seres ainda Milhões de anos antes eles foi isso existiram. que eu queria ver Porque ainda mais que Game of Thrones A gente já viu essa, essa, essa magia Há 200 anos atrás Era pra ter uma magia mais forte ainda hum, Mas é. isso já se perdeu há muito tempo O que você vai ver em House of the Dragon É uma briga política, política Muito forte Entendi E o início da maior guerra civil Entre os Targaryen É, só que em vez de ter, tipo Avião tem dragão. E tem dragão. Arra, Cara, vai tem ter dragão e, e espada. Vai ter dragão e espada. Dos dois lados Cara, da briga. O, o, da o, o tema da casa Targaryen é Fire and Blood, né? É, fogo e, e sangue. Sangue. Fogo sangue. Então vai ter muito fogo e Sangue. Mano. Que é o é. nome do livro, inclusive. É. que eles adaptam, né? Ele fala no nisso. Quem pode destruir a gente é só nós mesmos. Sim, né? nós Exato. É Exatamente. Cara, e é, é, é isso. Vai ser isso que vai acontecer, né? Vai. É, é que é parece isso. que eles vão nichar muito esse universo Game of Thrones e, tipo, House of Dragon é Targaryen e dragão. Eu já coloca no nome, né? Casa é. do dragão. Aí, se forem fazer. Falaram que tem sete spin-offs ainda que podem uhum. acontecer, né? É. Aí ah, não vai ser um tipo. Né? É Eles por... podem pegar dos caminhantes brancos. É, largos, é porque assim, as pessoas, por noite, exemplo, vou tal. pegar uma outra casa que é semelhante que é uma casa muito forte. Ela é muito consistente em Westeros que são os Starks. Sim. Uh, o símbolo da casa Stark são os lobos. Mas os lobos que a gente vê em GOT, eles são específicos de GOT. É. Porque não é, assim, uma parada. Sempre um Stark teve um lobo gigante. É, não. É cagada. Você vê exato, Exato, foi na, exato, Pô, mas é na cagada. Mas eu acho fantástico, é cara. Cagada. É muito acho legal que... isso. É. Mas legal. é uma coisa que começa com os filhos do Ned. E a gente não tem uma hum, continuação. Só entendi. um lobo sobrevive que é o, é o fantasma que ele vai com o Jon Snow. Entendi. Mas é diferente os Targaryen, eles são destinados. E só complementando que eu, eu lembrei que eu ia falar isso, eu perdi o raciocínio, mas aí voltou agora. Você falou de se todo Targaryen não pode montar um dragão. Tá. Não vou falar qual momento para não dar spoiler, mas vocês vão ver ainda nessa primeira parte da temporada. Que tem um Targaryen que é famoso e vai ficar muito famoso. E, tipo, os irmãos dele todos têm dragão e ele não e tem. Ele não. Nossa. Entendeu? Então, Porque ele não consegue. Porque ele não consegue. Hum. A, a, não série ele. a série vai mostrar um pouco isso. Nossa, vai é, tipo, oh, ficar bolado, hein? Imagina. Mano, tem, é, história de, tem, tem história de dono de dragão que, que subiu no dragão, voou, caiu e morreu. Uhum. Aí, dá, mas é... é. Voou, pelo menos, né? É, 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 ou um o um dragão rejeitou lá em cima e o cara Rapaz, morreu. Tem essas histórias, Caraca, entendeu? Caraca. É. Vai mostrar alguma coisa dessa no, no House of Dragon? Será? Será, Luiz? Será? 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 Eu muito engraçado. <laughs> Você quer ver alguém caindo lá é de cima? Cena Luiz? É muito bom de se fazer, verdade. <laughs> assim, é uma legal, Cara, é, uma coisa que a gente pode ficar tranquilo é a qualidade que eles estão criando esses dragões. Pô, o sim, CGI o... tá incrível. Cara, cara o voo cara. da Reniro ali já chegando com a Seráxia, é incrível. Sol, e é. aquele CG incrível. É. É muito tem uma bom. cena que tem no livro que não vai ter na série, porque aconteceu antes, que também é de uma menina, que era uma Targaryen muito rebelde, que ela fugiu um dia de casa e foi pegar a Veigar, que era essa dragão antiga uhum, e doida. Uhum. Ela pegou a Veigar e fugiu. Tá. E aí ela volta um tipo, sabe, mês depois, só o corpo dela todo destruído, assim, tipo. Em e cima a do dragão? Em cima do dragão. Volta pra Kingsland. Caraca, assim. igual aquele padre do balão que voou é. e… Eles acham que <laughs> ela que foi ele pra Valíria. Ela voltou. Ela voltou. <risos> <risos> Rapaz, eu queria muito ver essa cena, porque dizem que ela foi pra Valíria. E aí, lá, como o negócio tava muito louco, ela voltou toda tipo machucada. Não, eu adoro essas coisas de dragão, cara, que envolvem os detalhes de, da vida dos dragões. É. Você quer domar um bicho daquele ali? Vai cara, ter esses você, detalhes você, você essas vai ver isso, Porque Game of Thrones é. é... Esse universo é muito detalhista. A gente uhum. tem o nome dos dragões, tem o nome das famílias. As espadas têm nome é, as, as espadas é. têm nomes. Não, O que eu achei fenomenal, tipo, é nível... É, eu não vou falar que é tão grande para não arrumar uma briga, mas é nível, ali, Senhor dos Anéis. Tem é. uma é. língua. Então, Eu acho que o chama, Senhor dos é, Anéis é um nível mais elevado, eu acho é, assim. é, Teoricamente, é. o Senhor dos Anéis, ele tá construído de uma forma muito mais... É diferente, é. né? É, é, é diferente. Ele, ele tem um universo também muito incrível. O problema do Senhor dos Anéis são os direitos, né? Hum. Tá tudo muito espalhado. É. Eu... Não, o problema do é. Senhor dos Anéis é a linguagem do livro mesmo, que é uma leitura muito é, mais difícil. E, e é uma coisa que história. muitas pessoas perguntam: eu, eu já vou, eu vou deixar bem claro que eu e a Carol, a gente ama. Amo, amo. O tipo, é... cachorro eu se chama Frodo. Senão vou ser cancelado pelo povo da fantasia. Não, cara, <laughs> é, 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 Não, deixa claro. assim, Eu Mas amo, eu amo, eu sou também. um cara que, tipo assim, eu vi o Retorno do Rei no cinema, cara. Uhum, Velho. Tipo, <laughs> eu não queria usar essa palavra, mas é isso uhum. em 2003, ali no lançamento. Eu, eu tava lá, entendeu? Uhum. Então, assim eu amo esse universo. Só e, que eu e... sinto que as gerações recentes não são tão apaixonadas por Senhor dos Anéis é que tá faltando como material. nós somos. Tá faltando entendeu? material para essa geração. Então, nova. mas aí, uma pergunta que eu faço para você: você acha mesmo que falta material? com Seis filmes, cara? Eu acho é, né? é, que os são os filmes, filmes, filmes antigos. São né? antigos é, muito a galera muito não vê. Muito a, densos. Por, que nem eu falei, por exemplo, eu sou o cara que amo reboot. Amo reboot, é da maioria das coisas. eu falei assim, cara, Star Wars. A garotada nova não vai acompanhar aqueles filmes antigos para entender os novos. Então, assim, tu tem que fazer o novo que ele segure é. por si só. Mas eu, é eu acho que o Star Wars ainda tem uma passagem de bastão muito de pai para filho, Sim, é, é uma muito coisa consciente. muito familiar é, o tem, cara tem. que, eu por exemplo vou fazer isso com os meus filhos, com certeza <laughs> aí, aí eu, teu filho lá, fala, não gosto, quero ver <laughs> ah, eu tenho certeza que vai rolar isso, eu tenho certeza estou me vendo no futuro <laughs> eu, minha esposa e meus filhos, eu vou falar assim vamos assistir uma nova esperança aí eles, vamos, coloca lá e mas tá chato. É. Cadê o Anakin? Nossa. Certeza. Aí eu vou ter que ir lá pro episódio 1, que o Anakin é criança, entendeu? Ah, é então bem. eu tenho certeza que eu vou viver isso. Ô, mas sabe o que eu fiz com meu irmão, que ele é criança? Ah. Eu ele começou a assistir nos atuais, que é o Mandalória, né, o Badass, começou bem. Então, aí ele já gostou. Aí eu falei, ó, mas para você entender por que quem é o Luke ali, tem que ver o filme antigo. Aí, aí ele queria ver o Obi-Wan. É quase como uma chantagem. É. É. Não, aí ele, aí ele, quis, ele fica assistindo, prestando atenção. Porque aí ele viu o, o Obi-Wan. Ele adorou o Obi-Wan. Filho, ó, mas você entender essa luta dele com o Anakin, tem que ver o primeiro Meu filme. Meu Deus, ah. você foi mostrar o Obi-Wan estragado, velho lá. É, mas não. ele gostou, ele ah, adorou. Tá bom, tá então tá eu bom. acho que o Anéis do Poder tá com uma puta responsabilidade na mão, que vai ser o que é. vai desencadear o interesse da nova geração do Senhor dos Anéis. Uhum. Porque se não. Exato, Sim. exato. Mas eles estão eu... com uma história muito legal, que, tipo assim, é a origem dos anéis, que, tipo assim, é muito mais legal que o, o, o que a gente vê no Senhor dos Anéis, uhum. sabe? Então é. eles têm a faca e o queijo na mão. É que ainda. eu acho assim: não dá pra você. As pessoas que fazem essa rivalidade, elas estão. Um, um pouco perdidas dentro do seu raciocínio. Sabe uhum. por quê? É assim, não, é, não é querendo zoar, mas é uma, um fato. Não, Vou ó. trazer um fato. Você tem Game of Thrones já é uma franquia sólida e bem construída, uhum. com oito temporadas e um spin-off. Senhor dos Anéis, para conseguir conquistar essa geração, eles vão ter que vir com uma boa temporada de Anéis de Poder. Mas é possível que não haja um impacto mundial na primeira temporada. É Game possível. of Thrones é, demorou três ou quatro é. temporadas é. para engatar. Terceira, é. né? Entendeu? Sim, então, sim. eu acredito muito que vai ser isso. Então, quando a pessoa fala, a Anéis de Poder vai ser a melhor e a maior série de 2022. Não vai. Ah, Segura o Chan, que, é que não fã, vai. Talvez seja. É, né? aí uma mas... coisa, é uma coisa de gosto pessoal, mas a nível de recordes, falando de números, mercadologicamente falando, não vai. É, eu tava não pensando, vai. Talvez até House of Dragon demore um pouco pra. Pegar todo mundo mesmo, igual o hum. Game of Thrones fazia. Cara, né? mas House of the Dragon já chegou batendo recorde. Não, eu Entendi. acho que tem uma coisa que o Game of Thrones faz muito bem, que é o choque. Eles é, chocam. É muito choque. É, é o muito, Senhor muito dos Anéis gordo. é tipo assim. É fantasia. É fantasia, lindo. É difícil pra caramba. Então, é. se você tem dificuldade de saber nome de Targaryen, imagina você saber todas as classes que existem é. no Senhor dos Anéis é e tudo eu mais. eu acho que é assim. É muito e, e rola até, tipo, não, não tô menosprezando, tá? Me entendam. Não pega, Por favor. Não, não pega isso aqui. <laughs> Os caras vão fazer um corte falando que eu tô falando. Falando mal agora de, de, de religião. Ah, tá. O Senhor dos Anéis tem uma coisa muito cristã e cultural. Porque também o Tolkien é. tinha isso na uhum. escrita dele. Assim como o C.S. Lewis em Crônicas de Narnia. Uhum. Então, mano, você tem aqui uma coisa muito mais tradicional. E muito mais rap, como, como você Sim. mencionou. Bradley você usou essa palavra, family E aqui você tem incesto, testículo <laughs> cortado, é. braço arrancado, é. É. entendeu? É. entendeu? <laughs> tipo, rasgando a barriga da mulher no parto. Cesárea, tipo, a olho nu. É, entendeu? É. então assim é muito diferente e eu acho que ao mesmo tempo mexe com públicos diferentes mas tem essa essa galera que não igual a gente é, que o gosta Monstros, dos dois, é, é, alguém mostrou essa sim. vantagem né? É. por é? isso <laughs> sim por isso que eu acho que Stranger Things ainda vai ser a maior do ano uhum. porque Stranger Things ela consegue abrir um leque que ela abraça todo mundo. Uhum. O Senhor dos Anéis é muito nichado tão quanto Star Wars, por exemplo. Entendi. Entende? House Acho of the Dragon... É mais nichado que Star Wars ainda, porque o Star é. Wars tem os piu-piu-piu, as coisinhas é. que a as criança é, assiste é. e fica assim. Sabe de luz, vem de boneco, né? O Senhor dos é. Anéis, se você é criança, você dorme. Se não, não, é. dá pra, não dá pra entender. Não é, dá pra entender. É difícil, é difícil, eu lembro mesmo. que porque eu assisti o Senhor dos Anéis desde criança e eu tive que assistir várias vezes até eu chegar adulta pra eu entender o que tava acontecendo. É. Muito Foi difícil. essa pegada em mim. Como você mesmo disse, eu já era velho. É. Então já <laughs> entendeu o velho mesmo. A Sociedade do Anel. É, é um filme mais monótono. Até porque você quer ver logo as batalhas que a gente só vai ver nas duas torres. Uhum. É. São batalhas incríveis, né? Teve o Hobbit também, que eu achei que ficou um pouco mais infantil, mas também não é Senhor dos Anéis, assim. Né? Eu, eu gosto do primeiro e do segundo filme. O terceiro não podia não existir para mim. Ah, muitas franquias são assim, né? Ah. <laughs> é difícil o terceiro ser o grande filme da não, franquia. É, é verdade. Muito ah, não ser crepúsculo, né? Ah, mas aí tem oito. Crepúsculo, Cricúsculo, quase. Crepúsculo é. funcionou. O, o último terceiro? filme. Não, é. mas é o quinto. Ah, que dividiu em dois. Cara, mas né? a melhor não, mas parte são do São quatro livros, cinco filmes. Ah, sim, ah é mas verdade. o Crepúsculo a melhor parte do filme não aconteceu? A melhor parte da franquia toda era tudo é, mentira. Tem, tem essa crítica aí, né? É triste. A luta lá do é. a luta final do É, é. que é isso? Eu era, ah, vis... tão... era, era tudo uma visão. É porque, tipo assim, da começa Alice, uma chacina né? do Ai, caralho, verdade. todo mundo começa a morrer, aí você fica caralho. Aí é que eu achei aí, incrível. Aí, aí, tipo... é. Não, ah, aí, incrível. É. Não, tava incrível aquilo ali. Era Nossa. uma visão da Alice. Bom, eu é... fiquei com vontade de desligar a TV, quando eu tava vendo. É, Crepúsculo é outra coisa é que eu tipo acho. É tipo aquele final de, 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 de The Walking Dead que as pessoas teorizam, né? Que tudo é um hum, sonho do Rick. É, a pessoa é, acabou é, o Rick é, acordou. É. Não, Crepúsculo é outro universo, assim, que eu acho o universo incrível. Eles não vão pro caminho que eu quero. É porque eu quero Cada público. vampiro tem um poder diferente. É. Isso é muito diferente, não é normal Cara, isso. Cara, parada de vampiro vai voltar com tudo agora. Vai ter uma série na Amazon, né? Vai ter entrevista com o vampiro, a série. Hum. Baseada hum. no romance lá e tudo no filme. É, tudo re... novo. Eu, tenho é, eu acredito conexão. que sim. Entendi não, eu acredito isso. que vai ser algo, uma adaptação nova. Nova, entendi. Não dá hora. Mas aqui, a série House of Dragon, pra onde ela vai? Qual o caminho o enredo que ela vai seguir? Então, a gente falou que é esse politicagem, vai ser com esses personagens que já foram apresentados pra gente, ou vão chegar personagens vão chegar mais novos. importantes? Vão chegar. Pra, vão pra chegar. início de, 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 de conversa, tá. a gente tem a Renira e a Alessandra ainda jovens. Ela é, são, né? são, elas, elas são Elas têm... são as duas ali principais. Né? Sim. São. Só que elas vão tá. crescer é. e vão ter filhos. Ah. E esses ah. filhos vão ter importância também, né? Então na vai série. ter uma mudança de atores ou não? Vai. vai. Vai ser tipo uma hum, passagem de tempo, assim. isso. Vai. Essas atrizes vão porque ficar Porque eu terra. gostei muito daquela da Nerys, cara. É. Daenerys. Você é. já é. viu ela adulta? Ranira, Ranira. Não, mas ela adulta, já ela adulta, ela é irmão. Pica. Mas irmão. troca atriz? Troca. troca. Ah, Como que ela troca, né, Luiz? Ah. É, porque eu não esperaram, que... esperaram ela crescer. Ranira. Essa é ela, sei lá. Ranira. Ranira. O Luiz. Mas troca a atriz. Não, estão filmando faz 15 anos. É, espera. Filmaram no passado, lá já estão se preparando. Então, a atriz que vai entrar as duas atrizes que vão entrar no lugar das novinhas são incríveis também são. Entendi. tipo assim você não vai entendi. sentir falta você hum. vai sentir mas não vai desculpa, sentir. desculpa qual é o nome da Alicente? A, a, a mais velha agora esqueci o nome dela calma é Olivia ela. Cole Olivia Cole hum. ela fez jogador número um ah já assistiu o jogador número um eu assisti não eu eu tô assisti, lembrando calma. ela é a mina do, do cara lá entendi, que a jogadora entendi. Que, entendi. Que, eu não tô lembrando da ele. aparência mas já assistiu jogador quem que é ela é a mina que joga com ele a jogadora do jogador número um ela é a jogadora número dois é ah, ai, ai. Ah, ah, tá. Ah, aquele, é a, a que é faz diferente. a Renira, que é a Emma, Darcy, a Emma Darcy, ela não é tão conhecida assim. Entendi, mas, mas ela é incrível. Eu já vi um episódio com ela e, mano. Essa aqui é a assim mais mesmo. velha, a Rhaenyra é mais velha, ó. Ah, é, é igualzinha a atriz. É. Vai ter, vai ter um salto é. de quanto tempo, mais ou menos, pra esse episódio aí, por exemplo. Então, a série. Ai, não posso falar que ela, é A série dá uns saltos, assim, que a gente é. ainda tá, tá. Não sei o que eu tá. acho sobre esse é, salto. Tá meio estranho. É. Né? Ele, ele dá alguns saltos ou ele dá um salto? Não, alguns, dá alguns. Alguns saltos. Ah, acho que é do um. Do primeiro pro do segundo do, já. Do primeiro pro segundo já, já tem um tem salto um que, um que você vai ficar assim, ó. Ninguém explicou nada aqui. Ah, entendi, entendi. Isso é uma coisa que eu acho que eles não estão muito preocupados, cara, em explicar. Eu, eu sinto que... Eu não sei se isso vai soar egoísta para nós fãs. Tá. Mas não fui eu que escrevi a série. É, <laughs> eu tenho a impressão de que eles estão muito preocupados em agradar o fã dos livros. Ah. Que era uma coisa que não aconteceu muito não, não, não. em Game of Thrones. É porque se Eles querem reparar isso. Os fãs dos livros vão divulgar cada vez mais, é. vão ficar falando na internet é. e, Exato. e vai dar o... Mas o mais legal é que tem canais como o Domingote pra tirar essas dúvidas é das pessoas, é entendeu? A Marvel faz muito isso, né? Ela faz porque as coisas ali e você tem que dar teorias e buscar explicações. Tem que buscar os quadrinhos, estudar. É. A Marvel é, é um bom Sim. exemplo, porque a maioria dos. Todos os personagens são baseados em quadrinhos. Sim, é a mesma coisa sim. aqui no universo de, de, de gelo e fogo. Sim, né? sim. Todo mundo já foi criado, todo mundo já existe, tem uma história começo, meio e fim, é. e rola adaptação. Sim. Né? E o legal é que, como a gente estava falando aqui, né? a série, logo no primeiro episódio, deu para sentir muito essa vontade de agradar os fãs do livro, agradar os fãs clássicos da série. Vocês acham que isso é porque o George L. Martin é produtor executivo da série, diferente do Game of Thrones acho. também? Com certeza. Acho, acho. Absoluto certeza. Hum. E reconhecido hum. o erro? Com <laughs> certeza. É porque o Game of Thrones, pra quem não sabe, ele não era o produtor executivo. Não, ele era não, um consultor. consultor. É, é. O, o ah. final da série também não foi baseado nos livros dele, porque o livro acabou, como a gente hum. falou uhum. aqui, né? Então. Ele eu... contou algumas coisas que ele queria fazer. É? É. Dizem que, por exemplo, o, Br o Bran era um plano dele. E... desenvolver melhor né? É, uhum. ele, ele já melhor não isso. desenvolver porque não foi feito nada. É. É. A Daenerys e o John eu já acho que era uma fanfic né. As fãs queriam, uhum, os uhum. fãs queriam fazer isso. Mas de é um... fãs? <laughs> que fãs? Fãs que não eram é... a gente. Era a galera que não me consultaram que um nada. Não a galera disse que era a teoria de Reddit que ah. foi o que aconteceu é. por exemplo com o episódio 9 de Star Wars né. Kylo Ren e Rey que eu também acho péssimo. Uhum. Cara queria não muito embora do cinema naquele cara. momento. Eu fiquei muito triste. Porque Horrível. O que vocês queriam pro final de Game of Thrones antes da gente voltar pra House of Dragons? É, vamos ver o George R. Martin Scutch do Assim, ah, de acordo com o que <laughs> seguiu ali. Fala Quer você. começar? Não, fala você, por favor. Eu, eu <laughs> acho que, que poderia rolar uma aliança entre John e Daenerys sim. pacífica. Ah, eles dois contra gosto. Cersei um, Tal como o Aegon Conquistador. Eu acho que ia ser muito incrível os dois chegando. Eu não sei se ele. Aí ele não perderia o Rhaegal, né? Que era o, o dragão, que, que era o homenagem ao pai dele. Mas eu acho que ia ser muito legal os dois dominando o Westeros, tal como o Egon Conquistador fez, como eu mencionei, e eles terminarem juntos de alguma forma. Porque, assim, o John fala no episódio 9. Juntos você fala, romântico ou juntos parceria? Não, junto... Pode ser romântico também, já Tem que, que mano, já tá ali. Tá na chuva oh, e ia, ia fazer molhar. Um sucesso também. Acho que a galera queria isso, né? Ia, época. sim. É. E era uma coisa que, tipo assim, no episódio, penúltimo episódio, o John fala muito com ela. Ele fala, você é minha rainha. Uhum. você Quando o Varys é assassinado, ele quer que o John assuma e ele fala, eu não quero ser rei. Sim. Ela é a minha, a minha rainha. Uhum. Até eu tanto brinco uhum. que o John não fala My Queen, né? Ele fala My queen Então ele fala. É, então acho que isso seria legal. E aí a gente ia ter uma batalha. Uh, mais eletrizante da Cersei, né? Os Lannisters caindo. Porque, assim, para quem não sabe, o início de Game of Thrones, ele é muito or or orquestrado também pelos Lannisters. Sim, Porque sim. a treta da rebelião do Robert começa com o Rei Louco, o pai da Daenerys, matou o pai do Ned, Stark, uhum. o irmão mais velho do Ned. Uhum. Eles... É, o Ned fica puto e quer resolver e aí o, o Robert já toma as dores do Ned e também fica puto porque o Rhaegar fugiu com a Lyanna aí, claro, que era prometida do Robert a Lyanna uhum, Stark uhum. aí eles juntam forças chamamos aliados né e aí vem todo mundo e eles fazem uma aliança com o Robert faz uma aliança com os Lannisters uhum. tanto que o Jaime Lannister mata o rei louco né é. o regis Exato é. É. então seria ótimo ver um, dois Targaryens tirando os Lannisters do poder. Sim, cara. Então acho que Entendi. seria o, o final perfeito para mim, entendeu? Seria legal mesmo para você. Eu não sou tão ousada quanto o Dinho, tipo assim, eu realmente gosto de ver o que que, o, que que eles vão propor. O que me incomodou no final foi a construção mesmo. Eu achei todas as a, a, com, tipo a Daenerys mesmo a gente brinca que ela surtou, né? O surto dela, eu acho que tinha que ser mais bem construído. O Bram, pode, ele pode estar tá ali. Uhum. Mas explica melhor essa porra, porque Entendi. a gente assistiu a série toda com muita calma, com muita paciência, pra chegar no final e vocês cuspite Tipo, foi isso que então, me jogar incomodou. Jogar de qualquer jeito. Jogar né? de qualquer jeito, é. Aí é questão mais de direção, de é. direção de episódio, de. É, roteiro porque o também. lance do, do Bram, cara, é difícil de, de engolir. Eu não sei se o pessoal no, no, no chat ou o pessoal que tá vendo a gente, talvez concorde um pouco com o que eu vou falar. Uhum. Mas o que, o, o que, o que eles fazem com o Bram é o seguinte. O Bran ele fica em negação quando ele vira o Corvo de Três Olhos, tanto que antes da morte do Mendinho, o Mendinho chega e fala: "Você é o, o único filho de Ned Stark em um interfell. Você é o Senhor do Norte". Aí ele fala: "Não, eu sou o Corvo de Três Olhos". <laughs> é. Cara, então o Bran morreu. É, é. Não existe mais Bran Stark, é, tipo, uhum. ele é o Corvo de Três Olhos. Não, aí e... chega no final. Eu acho que o rei tem que ser Bran Stark. Do aí cara. ele, aí Sim. ele. Tá bom. <laughs> é. Mas, mano, se não era o corvo de três olhos? Aí a galera que defende o final fala assim, mas os corvos mentem. Aí vou dar um de Casimiro. Você meteu essa, né, mano Meteu essa. Meteu essa, essa é. velho? Não, não dá. Não dá. É o que a Carol falou. Constrói, então, uma narrativa de que uhum. isso fica plausível, que é um grande plano. Porque pode, mano... Pode falar a palavra aqui? Pode. Pode. Ah, eu já Pode. falei vários. Pode, é eu não costumo falar <laughs> não, do tipo... A gente tá falando do Game of Thrones. Pode rasgar <laughs> o cu de raiva, é. mas o final é ruim e é. tá tudo mal construído. É. Não Rui, adianta. É. Tá mal construído, eu, Os caras já mostraram nos bastidores pergunto. que no... É. Tá no seu é. final, hum. Daenerys continuaria viva? Ficaria viva ou morta? Assim, no meu final pessoal, eu queria que ela ficasse viva, porque, tipo, pô... Olha é o Trump. <laughs> Ela deu a volta do mundo. É, exato. Tipo, meu Deus. Morrer, exato, é pelo foda. amor de Deus. É justo, né? Mas sim, eu, eu aceito a série. Eu não queria que o Ned Stark morresse também, entendeu? Tá, é, Ele é morreu. Uh -huh. Tipo assim, eu aceito o que eles criaram pra série. Entendi. Por isso que eles são eles, eu sou eu. <laughs> Mas, pô, não, eu, a minha questão é que não faz sentido. Não Entendi. faz sentido. Você ter uma temporada, às vezes, que demorava um, uma temporada inteira pro cara chegar daqui até aqui. E aí, na, na última temporada, eles fazem isso daqui 300 mil vezes em cinco episódio é, sabe? É, tipo, é, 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 Eu fiquei ofendida. É, é não, verdade. mas é mal feito, acho que é uma é discussão. Não dá pra querer defender. Não, não eu... Eu, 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 vou falar, eu, eu sou, respeito quem eu, gosta. Eu tenho um problema, porque eu sou amaldiçoada, porque antes hum. do Game of Thrones a minha série preferida era o quê? Lost. Ah! <laughs> e aí o Lost... Reveja se seus conceitos. Bem, e aí, ó. E <laughs> o pior é que eu, eu gosto do final do Lost. Eu, eu, ah, eu, eu também gosto, gosto, eu mas também mas gosto. Mas é, é, é a minha maldição de gostar é. de série que o final é... Mas a é. gente teve 2019, 2020, que foi o primeiro ano do apocalipse, né? Da pandemia. Sim. É, teve uma série também que eu amo, que teve um final muito ruim. Qual? Qual? Vikings. Eu final não, de Vikings. Não, não, não é muito ruim. E a trilogia nova de Star Wars, o último episódio, é muito ruim. Ah, não, ruim, eu, subi, eu subi. Ah, <laughs> não, é. Então, assim, foi um, foi, foram anos difíceis pra a cultura então, pop. Tá difícil de final bom, ainda mais em produções do longo Cara, Dark tem um final incrível. É, Dark é perfeito. Só Dark que Dark é tem três bom. temporadas, né? Quatro, Sim. É, é quatro, horas. não, é três. três. Três, três. É três, então, tr três temporadas elas se manteve. Muito bem construídas. Agora, coisas que tem cinco, seis, sete, é mas muito eu, difícil, é, Mas cara. aí que eu acho que cabe da pessoa que faz a série, sei lá... Ter esse feeling. Acaba... Porque tem <laughs> séries que são feitas pra ter duas temporadas, são é, feitas pra ter uma sim, temporada. Mas o dinheiro isso. não deixa. É, é aí os caras são também. olhudo. Aí é acabam mesmo. com o. Cara, Breaking Bad. Breaking Bad tem cinco temporadas, tem um, tem um bom final. Tá é fazendo o maior sucesso agora <laughs> com o Call Costa. Fala Breaking Bad, o Ed. Que... É. E o Dark, a melhor coisa que eles fizeram foi ter acabado. Eu adoro. Porque você, ia, tava começando a ficar ruim. É porque não tinha história, não mais. Não tinha. Né? E eles planejaram pra ser uma trilogia de três temporadas. O Dark. Ah, tá. A série tinha que fechar ali. Na terceira já tava começando a ficar assim. E, peraí. Aí quando acabou, eu achei lindo, eu chorei. O final, que bom, é, que bom. Cara, que é muito bom. bom. sabe? Os é no que vem, eles anunciam a quarta temporada. Não, não, não tem como. <laughs> não, não tem. Tem. não tem. Não tem, não tem, o, o, o Breaking Bad também fez isso muito bem, né? Porque o Vince Gilliam, quando escreveu, ele também calculou cinco temporadas. Aí ele se reinventou com Better Call Saul que agora a season finale, tipo, explodiu a internet também. Uhum. Então, cara, eu acho que tudo é planejamento. É, é o que a Marvel faz é. com o MCU. Sim, é sim. tudo uma. Viu? Kevin Feige, vou para um retiro, planejar a fazer sim. Nos próximos 10 anos. Nos próximos 10 anos. É Caraca, é. velho, é. Isso, é, isso é muito incrível, uma eu entende? Gigantesca, eu cara. acho que talvez House of the Dragon entrou nesse mood aí. Eu acho também. Que o Martin disse que já viu tudo, por exemplo, essa primeira temporada que ele gostou muito, que ele aprovou, ele é o produtor executivo. Sim. Então, acho que nas próximas temporadas vai ser tudo muito bem construído, porque eu acho que. Mano, imagina o tanto de mensagem negativa que ele deve ter recebido, sim, porque eu lembro sim. de gente falando: a culpa é daquele velho que não é. acabou os livros é. e não sei o que. Vai morrer, o não vai é. Falaram assim, muito né? isso. Aí ele vem e se reinventa tanto que esse ano ele já fez uma coisa incrível que é o Elden Ring. É o Elden uhum. Ring. É do George Martin. Uhum. A história é. do jogo, né? É, é ele, dele ele com ele faz qual é o nome do outro é. que é muito famoso é também. Com... Era o J.J. Não não é, não, não. é um escritor muito famoso também que sim, eu não lembro agora. Mas ele tá tem o, o todas as séries dele assim que ele faz, ele faz muito bem, ele tá envolvido em vários projetos. E aí ele vê, mano, tiozinho chegou. Pá, House of the Dragon. E aí, mano. E aí, você tá envolvido? Tô mega envolvido, já vi tudo, gostei. O que eles acrescentaram, eu aprovei. E é uhum. isso, acho que eles vão seguir esse caminho, entendeu? Então não tem não tem Discord. como dar errado. Ele né? tem quantos ele já anos? tem o livro, né? Já tem o um lugar até chegar. tem todos. <risos> todos os <laughs> anos. Tem uns 70? Mais, cara, oh, já isso? deve estar no caso não, dos 80. acho que não, acho que é só o shape dele que... É. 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 Ele só tá estragado é. só, é. mas talvez não, ah. tá não seja tão mentira, velho. Não, mentira, ele tem 73. 73. 73? É, então ele tá estragado mesmo. 73? Não, mas o bom é que ele tem experiência. 73, a pessoa já tá estragada. Cara, ó, meu pai tem 73, meu pai, meu pai é um é, atleta. Ele não. No <laughs> é. pai ele, tá melhor que eu. Ele é um escritor. É. <laughs> Sedentário, é verdade. É. Faz sentido. O <laughs> intelecto dele é avançado, mas. Não, o mas corpo... ele, ele vai lançar o volume 2 agora do, do livro Fogo e Sangue, que é o que, é o que baseia a série. Uhum. Então não acabou ainda a história na literatura pra série. A série não o tem que um fechamento. Ele, o que ele vai fazer em House of the Dragon já acabou. Já tem que fechamento. Que é a Dança do dos viu? Dragões. Uhum. Uhum. Ah. E House, House of the Dragon dura quantas, quantas temporadas? Não, a gente não sabe ainda. Ah, né? Eu acho que vai umas três no máximo. Entendi. entendi. Aí, esse outro livro que ele tá escrevendo é depois pro outro São outras que você é. fazer. histórias Targaryen. Ah, eu, ah, entendi. E eu acho que vai ser muito bom se ele fizer isso. Tipo assim, cada spin-off, uma, duas, três temporadas próximas spin-off. Vai ser legal. É. Porque quem conhece o básico do universo pode escolher o que quer ver. Em vez de já não ter tempo pra ver tudo. Pode escolher. Exato. E também não tem o um perigo de aconteceu que aconteceu com o Game of Thrones de estender muito, porque faz muito sucesso e tem que fazer qualquer coisa só, só pra manter é. vida, né? é, é, é. o que eu tenho para dizer é a dança dos dragões é um dos episódios mais incríveis relatados em Westeros nos livros hum. ele é chocante ele é impactante e ele é surreal ele vai mudar a história dos targaryens pensem nisso adaptado pensem nisso adaptado tipo assim vai ser Tipo, o episódio mais caro da história da TV, tá ligado? Tipo, uhum. os episódios mais caros da história uhum. da TV. Esse orçamento de 20 milhões vai subir. Vai subir, né? Entendi, vai. entendi. É, uhum. se a série for o sucesso que eles esperam que vai ser e trouxer o retorno pra HBO que eles esperam, nas próximas temporadas devem investir mais. E o caminho que ela vai seguir é basicamente o que Game of Thrones seguia até chegar lá no inverno, né? Na invasão dos caminhantes brancos. O que o clímax do é. House of Dragon uhum. é a Dança dos Dragões. Isso. É que a Dança dos Dragões ela vai durar algum, ela dura um ano, dois anos? Ela dura um tempo, né? Ela dura um tempo. Porque quando começa a, a rivalidade das facções, né, é, Os as Targaryenas vão se dividir e eles vão sair para Westeros buscando Aliado. aliados. Uhum. Então eles vão até o um Winterfell ver como é quem os Stark Bom descer aqui para ajudar a gente. Igual entendeu? os Stark fizeram lá no Game of Thrones. Exato. Aconteceu. É, você hum. já vê que os, os Stark, por exemplo. Fica uma dica. <laughs> os Stark já se, se dobraram para Renira né? Sim. É. O Recon, o Recon é. Stark já, jura, já jurou Sim. fidelidade a ela. Mas As... tem como desjurar? Tem. Tem. Eles são brasileiros, cara. Tem um é. safado ali que eu não vou falar que vai. Vai dar problema. E... Então, já é. no primeiro episódio. Aí ah, eu, eu fiquei pensando ele. assim. Uh... Rainira? Rainira. Rainira. Ela vai crescer como a gente viu e ela precisa de descendentes. que ela não tá tão nova ali mais, né? Ela vai, vai evoluindo e tal. Sim. Ela vai se casar com quem? A spoiler, né? Aí é spoiler. Porque tinha um romance ali entre o Damon e ela, que eu ficava olhando e falava, mano, não sei, ele conversa. Ele era tio dela, não é? Ele é tio dela. Mas é normal. Não, mas assim, a vibe que me deu é que o Damon vai querer pegar o reino pra ele. Eu não sei. É, então. Mas assim, assim, A vibe assim, que me deu é essa: que ele vai querer. Casado com ela, ele não tem o reino? Não, ela continua sendo a rainha. E ele é o rei, pô. Não, mas ela né? é que mata. Mas eu tô velho. me coçando. Não. Me coçando. Dá uma raiva. Dá uma raiva que eu já sei sobre os não, filhos e filhos eu, eu já queria que tipo, eu falar assim: ela vai é. Então, ó, ó, o Damon, o é. Apollo também. A gente gostou muito do Damon. o personagem do Damon, Demon, a construção é. dele oh, ali. O é uma... Matt Smith é incrível. Ele né? é o ator que faz o Milo no Morbius. É. É uma das coisas que salvou ali no Morbius. Que você ainda. Pô, ali foi... a atuação dele ali é boa, não? Não, para, nada salva Morbius. Pô, tem uma cena de dancinha Morbius. dele ali. É, pô. O Caio é que quer salve? ser cancelado aqui, né? Tá se esforçando. Que é isso? Morbius Eu gosto. A melhor filme é da, da minha tudo. vida. O que pode tem tra... que ter Morbius 2, mano. O que pode atrapalhar House of the Dragon. Tomara que não, que os deuses antigos e novos me ouçam. É a compra da Discovery, né? É, cara. Porque vai, ó, vai e acabar aqui no e de né? vai fundir é. E aqui no Brasil. Uh, provavelmente a fusão vai acontecer na época da segunda temporada de House of the Dragon, que é setembro, né? Mas isso. eles não vão separar o selo HBO? Porque o House of Dragon não é só HBO Max, tem um selo HBO ainda. Sim, é, né? sim, é HBO. Mas eu fico pensando na plataforma, né? É. Porque, tipo, a gente está assistia... acostumado. É, é, então, a gente tinha HBO antigamente e já caía. Imagina HBO HBO a HBO Gol, go. imagina essa Uma transição, nova. tipo. Novo é... tudo. Ah, mas isso faz parte é. da cultura de assistir o Game of Thrones. Não, assim, caiu o servidor também. <laughs> <do risos> não, é o combo <laughs> Game of Thrones. <risos> caiu <risos> o servidor é. e vazou o episódio. Faz <laughs> chocolate. Mano, eles têm que manter o domingo se for comprar. É. Eles têm que investir em marketing pra falar, ó, mudou a plataforma. É Alô, Discovery, é. mantenha, porque o nome do nosso projeto é <laughs> Domingote. Domingot, Mano, é. não vai mudar isso aí é agora. Segundo Dot. <laughs> não, e eles mudarem de novo essa plataforma, nada a ver, velho. Nada ah, a ver. mais um, mais um, né? É, Já tá certo varia. isso aí. É. É, aqui no Brasil chega em setembro do ano que vem, né? Hum. Mas uh, chega antes lá fora. Tá, é. Vamos ver se eles vão adiar, adiar a série ou vai cumprir o cronograma. Ah, e, é, sei podia lá. esperar a série entrar no hiatos, né? Vocês pra... não acham é. que. Gente, eles vão usar House of the Dragon pra, pra hypear o, o Dragon... novo. Usa é... novo... The Last of Us. <risos> <risos> the Last of Us vem antes? Não, vem, né? Vai ano que vem. Não, não, eles não eles então, mas é O trailer antes? ontem, não foi? Foi. Teaser. Tá bem legal. Inclusive, com esse. Game of Thrones, né? É! <laughs> Os verdade. dois ali. Sim, é. sim. A Liana Mormonte e o, o Oberin. É, o eu ia falar? Ah, nada a ver. <laughs> que então. o jogo do... Sabe o jogo do Harry Potter que eu te falei? É, muito mudou, bom. Mudou, mudou pro ano que vem. Mudou o pro ano que vem. Nossa, e, olha... Mas mudou porque vai ser o jogo do ano, você tá ligado? Vai. Não, mas eu queria que fosse desse ano. Por quê? Mas não ia dar tempo. <laughs> não era ser não jogo ia dar tempo. É. Saiu muito jogo bom ó, esse ó, ano. Eu, eu não sou muito de jogar jogo de história. Eu gosto de FPS, jogo online, né? Assim... É de, uhum. de, de história, o máximo que eu jogava era MMORPG. MM, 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 mas esse RPG do... Do de Hogwarts. Pô, até eu quero de é. É, Eu quero eu tô muito eu nem jogo o jogo de eu fiquei com vontade de jogar. É o mundo um mundo aberto ali, né? Lá, cara. Muito é, da hora. Eu adoro esse tipo de jogo, então, tipo, é o meu mood. É, eu tô legal. doido pra jogar. Joga Elden Ring, vocês vão amar. Aí, ó. E foi o cara do não, Game of não tô Thrones. Tô brincando, né? vocês não vão é. amar. É. Não vai? Não, é Dia, jogo pás. de maluco. <risos> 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 Desculpa quem gosta. Não, é um jogo incrível, lindo, maravilhoso, mas assim. <laughs> <laughs> eu vi uma cena dos, de uns titãs gigantes, não tinha uns Não, desse? ele é incrível, lindo. <laughs> só que, tipo assim, você entra no jogo você não. É complexo, Você né? pode é. fazer o que você quiser. Entendi, entendi. É igual entrar na Netflix sem saber o que vai assistir. É. Você fica lá e... E aí, de repente, você clica, você tá na quinta temporada de Grey's Anatomy, sei lá, e você não tá entendendo nada. <laughs> é tipo isso, do nada você tá num, num lugar que não era pra você estar, tá, entendeu? É, é, que... é, a pessoa falando fala, eu vou assistir a Netflix, não é que você vai colocar uma coisa, você vai ficar vendo a Netflix subindo e você <laughs> tá, vou assistir a Netflix aqui, ficar vendo lá. Mas assim, o Damon, cara, eu gostei muito desse personagem, eu quero ver mais ele não, se Não, eu se odiei ele, eu não gostei dele. Cara, então... Ele é o que odiamos do amar. Do que ele fez... É. Ou, é, exato. Odiar. Não, não. É. Eu, não mas o, mostra que o ator é bom, o personagem é legal, quando você odeia ele no primeiro episódio, é. já. É, assim. é, exato. Ele deixa... Quando tava naquela luta do, dele, do duelo lá... Ele vai quando... na pata, né? É, quando ele foi é. lá e pegar. Quando ele pegou Machu... a espada e queria lutar, eu falei, meu, ele vai esquartejar o cara ali. A sorte o cara era bom também. Não, ele, ele, <laughs> ele que se achou muito e ficou. Não. cara vem depois Eu, eu fiquei ele. com medo até quando ele se rendeu. Eu falei, mano, ele vai pegar a espada vai pegar. Vai e vai cortar é, a cabeça do cara, também. Inclusive, essa espada é uma espada lendária, tá? Ah. Ah. Ela é uma, a que ele usa? É, é a irmã, é irmã sombria. É a Irmã Sombria. Entendi. Que é uma espada que foi usada pela Vicênia, irmã do Egon Conquistador. Que, que montava sim. a Veiga. Que tá, quem foi aquele cara que derrotou ele? O aquele é o Christian Cole. Cole. Christian Cole é, é golpe, viu? Não cai no uhum, canal, não. Pô, eu papinho dele. dele cara. É, é golpe, golpe. Ah, é, cara. é golpe. Acho que não é a surpresa. Então, então é, aquele negócio, é, o gol, é o golpe dependendo do lado que você vai torcer Exato, na, na treta, Edi, entendeu? Ele Edi. vai tomar um lado... Eu tô lado. falando do golpe porque, assim, cara, tipo, ele é um cara apaixonante, né? Ele tem uma baita Charmou. de uma presença. Tipo, você vê que ele, é, ele tem toda essa presa, ele, ele é charmoso. Ele era é o herói ali naquela batalha Sim, é. Damon, você né? vê que as meninas já ficam, já... A Reneira fica, quem que é esse? Harold, quem é esse cara? Que casa é essa? Eu nunca ouvi. Falar. <laughs> os dois galãs, né? Tanto o Demon, que a Reníra também tem um negócio com o Demon, ela é. tem com ele também, e os dois são os mais bonitos, é. assim, e vão ser os que cada um vai ser. Uma dúvida. Lado. A mão do rei. O que, que esse cara quer? É o um que enche. toda mão do rei é, quer. Poder! Poder, poder, é dele, poder pra casa dele. Porque, mano, eu odiei aquele cara, mano. Quando ele manda a filha dele, cara, pro quarto é. do cara, mano. Nossa, é. Nossa, Penso. vocês têm Outra que ver o segundo pesada. episódio. <laughs> o segundo episódio, velho! Vai piorar esse sentimento. Vai acontecer uma coisa no segundo episódio que aconteceu no primeiro, só que as pessoas não vão ver com os mesmos olhos. Tá, é. vocês tá. Vocês vão entender. Tá, é, Nossa. É, é bem... Mano, eu tô, eu tô muito ansioso para ver, porque realmente tem umas tretas ali, tem coisas que eu quero entender e vocês não podem falar. É, que eu quero fazer... é o famoso caso, caso de família. De família, né? é muito. Mas assim, é uma coisa que a gente não pode falar, mas, gente. Tá no Google e tá nos livros. Tá nos é, livros então, assim, é. é que a gente não quer estragar a experiência de vocês. É até um feedback que. que... Tá, tá bem fiel? Tá. Então, meio que quem lê o livro vai ter um spoiler é, da série. sim. Tipo isso, isso, é. Mas essa, essa coisa do segundo episódio eu não, não saquei o livro. Ah, é? Ah, é. tá o segundo episódio ele é bem legal, tipo visualmente, assim ele tem tem umas coisas bem oh, incríveis. A gente já falou que esse primeiro episódio ele chocou muito em vários momentos, então toda hora fica prendendo a sua atenção. Né? A Paul até falou isso muitas vezes, a gente tava em off ele falando, falou, pô, mantém muita atenção, então mesmo ele que não, não tinha não conhecia nada desse universo, ficou ali prestando atenção e gostou de ver tudo. Mantém nos próximos episódios? Você fica prestando atenção sempre, toda hora? Ou tem... algum episódio se perde. Ah, Não, tem... que é menor. Vai ter um episódio de outro que é mais de boinha. Entendi. Mas a mas é Game of Thrones, é. que é aquele é. lance de tipo. Tem um diálogo que pare... aparentemente parece ser algo desnecessário. Tá. Mas lembrem-se disso, vocês que estão chegando agora. Nada no universo de Game of Thrones é, é jogado fora ou é. Por acaso, como Tudo a Carol pode falou. Ser utilizar, entendi. Tudo, todos os diálogos têm profundidade. O grande forte de Game of Thrones é o texto. Sim. Sempre sim. foi. Então, por exemplo, eu acabei de falar da espada lendária aqui. Uhum. Eles falaram da espada no episódio. Uhum. Entendi. Provavelmente vocês não lembram. Sabe quando foi? Uhum. Quando o Daemon chega até a Renira e dá o colar para ela. E aí não ele lembro. fala. Ela fala. E aí? Ele fala. E aí, gostou? Ela? O que, que é isso? Aí ela, Aço Valeriano. Igual a Irmã, Irmã Sombria, Sombria, que é a espada dele então, feita de aço valeriano. Como ela não falou, a espada Irmã Sombria, Irmã Sombria pode ser alguma pessoa. Exato. Você não, hum. Se você não sabe, você não sabe. Não Exatamente. sabe? Assim, eu lembro que o aço valeriano é alguma coisa que o dragão cospe o fogo e faz o aço ali. É isso? Então, é um, é um aço que veio de Valíria, que é a terra mágica. de ah, é onde vem todos os dragões. Entendeu? Entendi. A daga também que tá com o Viserys é de aço valiriano E ele valeriano. foi esse aço que matou os, os White Walkers. Né? Entendi. Então, ah. assim, é um metal que meio que tá extinto. E só quem tem é passar que passar pra, pra alguém. É o é é. limitado, né? É, o Stargaren entrou sério. Tanto que todo Entendi. o rolo de Game of Thrones, eles tinham que voltar pra Pedra do Dragão, porque lá embaixo tinha um monte de aço valeriano Não era esse, esse, Entendi, esse rolo? Entendi, era. Não, não, não era, é era, vidro, era, de vidro de dragão. dragão uhum. É, que, é. que é. De, é. de dragão Entendi. O vidro de dragão mata o White Walker, não, é. assim como o aço, o aço valiriano. valiriano. Entendi. Que as espadas eram de aço valiriano. É, eles são semelhantes. Hum. Não, show então, de tem que ter muita coisa de diálogo que você tem que prestar atenção. E não esperem também que a série vai explicar tudo. Por isso você é. tem que assistir o domingote. É isso aí. <laughs> Uma coisa que eu achei legal também é que o Trono de Ferro, no passado ali, 172 anos antes. Tem muito mais espadas em volta, pô, né? Pô, é um corredor quase. É muita espada. Ah, o que aconteceu com aquelas espadas? Que não tem mais, né? <laughs> Eles vão explicar na série. Ah, vai explicar? Vai. Um, um pulo foi roubando, filho. Vai sair um é, mão. Não, eu arrumando. conheci isso. Eu falei, pô, os caras foram tudo pegando lá e acabou. Só ficou do trono porque não dava pra tirar. No primeiro episódio já dá um spoiler de tipo assim, que aquele trono dá problema. Hum. Que é. ele se corta. No é, é, é. Então, primeiro tem uma, uma doença nas costas dele. A gente até em casa ficou teorizando. A gente não sabe nada. Eu achei que, que era diabetes. É então, mas é... A gente... É, eu acredito que é de é cicatrização. É, eu, a gente falou ou oh, diabetes, é, não sabe, não sabe dizer o que que... Ele falou tétano na hora lá, tétano, falei, ah, não sei. também. Cara... Não, mas tétano a, é de... É que tétano é de ferrugem, é de ferrugem, ferrugem. né? Não é enferrujado o trono. Hum, é. Mas assim, a diabetes é um... É vai, um vai que alguém é meteu um louco e botou uma espada de ferro ali aleatória, em vez de ser um... um sei ferro, lá, Um ferro um tóxico. Um ferro meio zoado. Um ferro ruim, né? que, é que quem ruim. construiu o, o trono de ferro foi o Aegon e quem e forjou Balerion. foi o Balerion, que era o dragão do Viserys. Ah, ele que cuspiu fogo ali. Quando ele dominou o Westeros o Aegon, todos os que foram derrotados ou dobraram o joelho pra ele, ele pegou todas as espadas e o Balerion forjou esse trono, entendeu? E... Conta dos Starks. As espadas dos Starks é muito ah, legal o é, um detalhe. É, porque... Os, os Stark foram um dos poucos que dobraram, né? Não quiseram lutar contra o Ego porque viu os dragões chegando. Eles foram espertos, eles então foram, não foram esperto, esperto. Não. É. E aí no livro fala, né, que tipo pelo menos as espadas dos Starks chegaram intactas, né? Diferente dos outros que as espadas estavam tudo torta. Entendi, entendi. Hum, então o Viserys ele se machuca mesmo no trono. E... Então assim, é, as primeiras espadas. São dos Targaryens? Não, dos do, stars, inimigos. Do, dos inimigos, todos. Quando o Aegon chegou em Westeros, eles caíram em Pedro-Dragão e aí depois tá. de um tempo ele foi dominar os Sete Reinos, tá. que eram todos separados. Uhum. Ele unificou tudo. Nisso teve batalhas e pessoas que se renderam. Todas essas espadas ele mandou para forjar o trono. Entendi. Ah, entendi. Por isso tem as espadas entendi. lá. Legal. E foi forjada por um dragão. E termina Game of Thrones com um dragão. Destruindo, destruindo, o, trono. destruindo o trono. Destruindo o trono. Derretendo ele todo, tudo, né? Ah, da hora demais. Da hora demais. Que e o, todos os reis, será que ficam se cortando ali? no não, trono? Não, não. É só alguns Viserys. Os... É, mas o, que, o mais problemático é o Viserys, que ele é porque, que ele, porque ele, ele é um Porque ele tem um problema. Eu não gosto dele. É, ele ele é... não era pra ser rei, né? Cara? Nesses Times Skips aí ele que fica vivo, fala, eu um ponto. Nesses Times <laughs> Skips, ele morre. Depois ele morre. Entendi. O lance é que é assim: o Viserys. Ele é. Eu vou falar a descrição dos livros, tá? Não tô nem falando da série. Ele é muito bonzinho. Ah, sim. Ele é um rei muito bom. Fraco. Ele foi um rei... <laughs> É, rei bom, mano, é, é, geral... é que o Damon fala, né? Já, que ele é fraco, fraco. né? É, é, um é mas eu fiquei com raiva dele também. O que ele fez, a esposa de passar. cara mano. Foi um otário, foi um otário. E eu não sei como vai ser na série, mas no livro eu tive muita sensação de que ele poderia ter interv intervindo Ele é ingênuo, tipo isso. Né? Não, mas, não é. Ele não é ingênuo. ingênuo ele não é. Ele tipo se obsteve de várias coisas que ele poderia. Ele viu as tretas acontecendo em volta dele e eu achei que ele poderia ter feito alguma coisa e não fez. Ah, é covarde, Entendi. né? É covarde. Ele não tem a força que um rei tem. Não que tem. Ter. Tanto Entendi. que o Damon fala assim para ele: é "Se você que, é que... saísse da fortaleza vermelha e você visse o seu povo, porque ele não sai? Ele ele era um rei que só queria saber de fazer festa e fazer torneio Sim. e ter filhos". É tipo Loki quando pegou o Asgard para ele lá. É tipo isso. É que Sim. assim, o Damon tinha demais e ele não tinha nada. Tinha que ter o um meio termo é ali que os dois. É, cara, o Demon é como eu falei, o Demon é um tirano, né? É. É como é. até o Max. Mas ele, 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 fala ele não é do no... mal. Ele Demo. é do mal. Pra... Não. Ele, é... ele esquartejou o povo lá, mano. Os que fizeram cara, coisa errada. Não. Naquela época da lei. Ele, ele, é, ele, é, ele é meio cuzão, assim, tipo, tanto que quando o filho morre... O, no primeiro episódio lá, Sim. ele tá lá na, no bordel, lá falando merda, o sabe? Tá. É. Mas assim, pra, pra mim parece que ele sentiu que, no, no, no lado do enterro, pô, ele chega nela na R Mas acho na que, R que pela Renira, porque pela... eles têm é. uma ligação ele muito forte Ele tem uma ligação muito forte com ela. Entendi, não tava vendo a tristeza dela, né? É o que me pareceu do Daemon, cara, é que ele seria tipo um ditador, um tirano que ia fazer. Eles comparam ele com o Maigor, é. o Cruel, que foi um rei Targaryen anteri... Anteri... Antes, antes do, do, do J. Antes do Jairus que aparece lá no início. Tinha paz nessa época? Ah, então, é não... porque assim, era o, <laughs> é, veio, veio o Egon, né? Conquistador, e aí ele. A paz. Aí, quando hum. veio o Meigor ele era muito doido. E ele tinha, tipo, três esposas. Aí, entendi. aquela fé que eu falei pra vocês começou a ficar putaça com ele. Aí, começou a E ele era um tirano. Tipo, entendi. matou todo mundo. Ele era terrível. Daí, ele saiu, veio o Ge Harris. Aí, o Ge Harris foi o melhor rei que teve. Hum. E aí, o Viserys pegou esse reino de paz do Gerrard. Né? Então, eles não queriam dar pra um outro tirano pra voltar Exato. Merda. Tanto é. que, no primeiro episódio, o próprio conselho fala assim: você vai deixar na mão do Damon? Ele é um próximo Meigor. O Otto é, fala Entendi. Bom, é, né? alguns ali do. A maioria do conselho parecia ser a favor de, mesmo com todos esses problemas com o Damon, colocar ele porque ele era um homem, né? Eles é. falaram que, pô, tava mais de 100 anos. Quem já... se opõe o... a ele ali é o Otto, é, é o Otto mão? e o mestre Melos. O Corlys gosta do Daemon, eles lutam juntos, eles vão pra umas batalhas. Quem é o, né? é o, o velarium de cabelo branco, tipo uns dreads brancos. Ah, assim. ah tô ligado, é, tá ligado. Tô ligado. É, foi ele ele é importante do... também, depois ele muito. De muito ele porque é ele conhe... é o marido da Rhaenys, né? Ah. Verdade, verdade. E ele é conhecido como a serpente do mar, Ele Vai ter um... domina os mares. Ele, ele tem um dragão também? Não, Não, os filhos. So, os filhos vão ter. Poxa, um Mas é porque. Os filhos são Targaryen. Ele tem a maior frota marítima. Ele é tipo assim, o rei dos mares mesmo. Ele é o Targaryen que comanda a parte de baixo enquanto os outros tendem. Exato. O é. deles os velários são, os são muito poderosos, cara. Inclusive, até sim, umas, sim. algumas injustiças que acontecem com essa família, porque uhum. eles são muito bonzinhos. E no Game of Thrones Entendi. a gente não sabe não nada ele, deles. Eu, eu queria até ver como que vai ser a extinção dos velários, ah, né? Porque é. eles eram, tipo, a maior frota marítima e do nada no Game of Thrones é nem que fala. Falou. É o velários que... Vieram lá da... da de, de Valíria. Valíria. De Valíria, Eles... só que não tinham um contato com os dragões, né? Era Exato. Outra... Entendi, Outro né, rolê. Daí? Eles, tá. inclusive, estavam fora de Valíria por outros motivos deles, entendeu? Tipo... Mas ele não é Targaryen, então? Não. Mas ele é, ele... é casado com uma Targaryen, com a Rhaenys. Ah, tá. A rainha que nunca entendi. foi. Targaryen. Ele é casado é assim, com ela. Outra coisa é que, que tinha cabelo branco, achava que ele era... É. Mas a Rhaenys, Targaryen. antes dela ser casada com ele, ela foi casada com o Targaryen. Ela foi casada com o irmão dela, ah, aí tá. ele ah, morreu, entendi. e aí ela entendi. casou com o Entendi. Uma coisa que é importante falar também, é que o filho sempre fica com o nome do pai. Tá? Hum. Então os hum. filhos deles são metade de Targaryen, mas eles levam o sobrenome de do pai, Velário. Velário. É igual ao Game of Thrones. O Geoffrey não era Geoffrey Lannister. Ele era filho do, do da Cersei da com Barathion. o Jaime, mas o, tecnicamente o pai dele era o Robert. Então hum. ele era Joffrey Baratheon. O, é. o primeiro do seu Não, ele não era o primeiro do nome, porque vai não. ter um Joffrey agora também não, mas na série. Não, Baratheon... Ah, cena, sim, é. A é. cena lá do, do Tyrion um esporro dele, dando um. Nossa, na nossa, nossa adoro. Cara. Uma das adoro, melhores adoro. coisas que eu já vi na minha adoro, vida. não mano. eu senti uma satisfação boa. ali do Joffrey apanhando? <laughs> o Tirão me representou naquele O Joffrey momento. apanhando só não é melhor do que o Ramsay Bolton tomando um couro do Jon Snow. Ah, ah essa aquilo é Aquilo ali cara, é, cara, é cara, muito bom. É. é bom demais, nossa. É. Eu quero ele ver é o Damon bom. tomando um sacode na série também. <laughs> é, uma... ah, ele já, já tomou, né, no primeiro episódio? Ah, mas foi mais ou menos. Foi mais ou... É, ele... A queda dele eu acho muito boa. Que ele vai sendo levado é muito bom, muito bom. É uma dica também. O Daemon, você ama e odeia ao mesmo tempo. Guarda isso. É, uhum. tá. É, eu tenho, que ver, eu tenho que ver alguma coisa pra eu gostar dele, porque... <laughs> eu gostei do, é. do personagem em si, né? Não, não, ele é estiloso. Você vê aquela armadura dele é. na luta? É. Eu acho que é uma das armaduras mais bonitas que eu já vi nesse universo. Pô, tem um dragão também, mano. Não, o dragão dele é top, é vermelho. É. é o dragão dele é bem, bem bacana mesmo. Vão ter muito... Gente, vai ter muito dragão. Não né? <laughs> é só nisso. Tá só no começo. Mas a gente <laughs> tem pra falar de Game, de Game of Thrones e de House of Dragons. Cara, a, a, dos dos a gente explicou um pouco como a série se encaixa nesse universo, né? Que ela vem antes e tudo mais. A gente pode participar as dúvidas da galera, né? Ver o que a galera tá mandando aí no chat. É. Tá tudo aqui já separado. Enquanto a gente vai lendo não, algumas aqui, é, se, é, se é, você prática. tiver mais... Organ, os é se vocês tiverem mais dúvidas, é, a gente é, manda que ele que não quer ser chat. demitido Aí ele fala, oh, já fiz aqui. <risos> <S <risos> <S <risos> <risos> Papai <risos> Peter? É. Aí, ó, ele Pera. tava vendo a gente, o Peter, né <laughs> O Peter tava aí? Ele entrou, chamou o Dinho de velho... Caramba, ele... Ele? <laughs> oh, tu, então tu é velho, porque se o, um ancião dele... Ele me chamou de velho, não, eu cara. Senhor dos Anéis. Entendi. Eu sou velho, mas a... não ah, é gosto de velho. <laughs> Os velhos se identificam. Ele, ele entrou, xingou de de velho, xingou a mãe de alguém do chat e foi embora. <laughs> então era ele mesmo, não era o ADM, era ele não. Mesmo, ele <laughs> porque se o tivesse xingado, não seria ele. Não seria ele. <laughs> ele. É muito bom, mas vamos lá. A gente tem aqui o superchat do... Carlo Di Arezzo, que é. isso aqui vocês já falaram sobre, mas ele mandou lá no início. É, que ele perguntou, viram que o rei falou para sua filha sobre o rei da noite? Lá sobre o, a profecia, né? Ah, sim, aquilo ali é. foi muito importante para mim, é. cara. Conectou muito com o Game of Thrones. Uma referência. E levantou a bola pra gente saber que tá sendo Cotado uma série, né? Talvez vai sair uma série aí da, dos Caminhantes Brancos. Com... Da longa noite. Da é, longa noite, é. Mas é bom dizer que. Isso aí é um link com Game of Thrones. É, uhum. é, acho que é para. Ó, oh, vocês estão dúvida se era canon ou não? É canon. Tem mais referências ao longo de, de Game of Thrones? De House of Dragon tem mais referências pra, pra Game of Thrones? Cara, eu acho que explicações de coisas. Só de lá. o fato de estar em Westeros já é um grande link, né? Sim, é, sim. É verdade. Tem uma referência no livro que é dos, dos três ovos da Daenerys. Hum, legal. Mas aí, eu quero né? ver isso aí. Mas não vai aparecer na série. Ah, ah não vai? não? Então, então conta pra gente o que, que é isso. Por que, não, que ela é, deu é isso? É porque, na verdade, tem um momento no livro que ele, ele conta que uma pessoa roubou três ovos. E, tipo, nunca mais se viram desses ovos. Entendi. Ah, são eu... os ovos que a Daenerys pega lá no Sim. futuro. Pode ser, é uma teoria, né? É, é uma teoria, mas eu, eu tenho certeza que ele botou por isso. Porque, tipo, assim, três ovos podia ser dois, podia ser cinco. podia ser... Ele é botou três. Ah, nada é por acaso. É. Você mesmo falou que é É, nada é por acaso. É que isso vê é do livro, né? É, isso é do livro. Ela, ela insiste bastante nessa teoria. Eu Entendi. adoro. adoro... <laughs> Não, eu vou assistir agora também, porque faz muito sentido. Né? É, faz sentido. Pra caramba. O que, que mais ah, a gente tem? Você vê aqui o Lucas Batista, também no superchat, que perguntou se todos os targaryen são imunes ao fogo. Se Todos os Targaryens são imunes ao fogo. Porque a, a Daenerys tem aquela, aquela cena é. lá que queima tudo e ela sai de boa. É, é cara, aquilo era é mais poder, Mas o irmão é dela, Viserys, morre queimado. É verdade. É, ele morre derretido, né? É que, tal, ela... é que talvez ele não conseguiria controlar os dragões. Eu acho que só Pode quem ser. controla os dragões é imune é. ao fogo. Que, que tem a conexão com pode a magia ser, dos dragões. Ser. A gente vai descobrir. É uma teoria. Na série, agora, né? Eu manjo é. muito, muito de game, é free. bastante fogo, né? É. Eu, eu levantei a O negócio e o cara copia aí. E... Não, não, eu, eu falo. falo. Não. O cara é assim. Minha a teoria <laughs> e as teorias dos outros. <laughs> não. Não. É. <laughs> Bom, uh, a gente teve aqui o Wagner Ricardo, que foi também um assunto já foi falado, mas que perguntou se não foi uma Daenerys que sonhou com a queda de Valíria. Não, foi uma Denis. Dennis. Dennis, é bem é. parecido. É. Ah, tá vendo? Eu não manjo todos os nomes. Pode gente. Uhum. O cara que sugeriu, o Luciano Heavy, sugeriu pro George Martin fazer um George R. Martin cut e refazer a, a temporada <laughs> 7-8. <laughs> Pô, cara. É o que é, a gente... em Preto e branco. É, é, preto legal. e branco, slow motion. <laughs> a tá gente lá, levantou essa bola horas, aqui cara, e vocês que falaram que uh, Jon Snow tá pra talvez ter um é, spin-off foi... dele. E se tiver, pode ser que seja a partir da morte dele ali. Né? Isso aí. Cara, eu acho difícil isso é, acontecer. Eu acho que vai Me ser acho. a partir dele sendo vai. expulso lá de. Vai ser depois Entendi. de Got. É. Entendi. Ó, oh, assim. A gente não pode falar nunca, né? Nunca diga nunca. Mas pela experiência que eu tenho como criador e, e, a, e todos esses anos aí na indústria, acho muito difícil eles é refazerem. É, né, é. Eu acho bem possível também, porque senão eles iam quebrar o que é a série Got que eles consolidaram. Pensem assim, Got com final ruim ou não? Tem gente que gosta. A parada de ser ruim ou bom é muito pessoal. É, é relativo. E né? relativo. Todo elenco, né? é. Tipo, ia ter que mudar é, muito. E agora é, é eles estão, por exemplo, no momento em que eles estão divulgando Game of Thrones de novo, porque eles fizeram o lançamento em 4K. Sim. Entendi. Então, continua sendo um baita do um investimento. Tipo assim, pensa. Sempre quando vocês pensarem em algo de tipo, ah, precisa refazer. Precisa, tudo isso envolve dinheiro. Sim. E aí, quando você pensa em business, as grandes empresas elas não pensam. Da forma que o fã pensa. É. Então, é muito custo. Eu acho que acho que não vai rolar. É muito melhor explorar os spin-offs com outras histórias. Got é aquilo tá. e é Sim, isso aí. Sim, dá pra tá resgatar a história dessa forma, né? Em vez de, pô, regravar Got, porque é que nem você tá falando. Gasta é. muito dinheiro fazer isso. Não vale é. a pena. E ia jogar fora o que já foi. É. Pega e agrada os fãs adaptando outras coisas e conserta o que foi errado em Got nessas novas, né? Porque não, não dá para voltar é. lá atrás. A né? a Ou gente... faz o que a Carol falou, né? Depois da morte do Jon Snow na quinta temporada, você decide o final. Você decide, você decide, você decide. É. É. Legal, a Marvel faz isso, né? Tipo, ela, ela tem o universo completo dela, ela erra algumas vezes, mas nem por isso refaz um filme, né? Ela muda uhum. depois, tipo, tó, é. um, dois, aí o terceiro, Beleza. É que a galera ficou muito na fé de ah, refazer coisa com o Snyder Cut, né? É. Só que o Snyder Cut é um caso muito é particular, exceção. porque é, o filme é. já tava todo gravado. É, é. E mesmo estando todo gravado, foram gastos 70 milhões de dólares para fazer e foi, tipo assim, eu a, a minha teoria é que eles só lançaram o Snyder Cut porque estava tudo fechado na pandemia, não tinha como gravar coisa nova e precisava divulgar a HBO Max. Então eu falava, estamos isso aqui gravado, vamos lançar que é o que tem, senão vai ficar sem lançamento. É. Foi, foi um ponto ali que não, eu acho e que. E as cenas adicionais, assim, que você vê que a galera voltou pro set, dá pra ser feito num set menor e mais controlado. Sim, Sim. eles gravaram tá ali, Tranquilo. Foi, o Snyder gravou tudo com a tela verde, é, praticamente. O, o epílogo lá, com certeza, foi numa, num, num galpão. Ele hum, gravou com Lanterna Verde no quintal da casa foi, dele. Foi, foi. É verdade, é verdade. O Carol também gosta da Marvel, desse universo aí? Eu gosto, mas não tanto quanto vocês. <laughs> né? Entendi, né? é que Então, é aquela especialista em Game of Game of Thrones, Entendi. Lost, é. Crepúsculo. Aí, é. Quando <laughs> <laughs> tiver alguma coisa de Crepúsculo, mas, Lost, mas a gente vai falar. Mas que eu ia falar, o George R. Martin, que se ele quiser, ele pode criar um multiverso e aí ele dá outro final pra gente. Entendeu? É. É. Ah, mas aí Ele é... vai dar no livro, né? Ele vai vai multi é... vai multiverso tudo mas aí, então, se, <laughs> o, se <laughs> ele mudar o final no livro aí eu da série não é mais canônico é, no, é canônico só é o no livro universo. não é canônico o que é canônico é o que a gente está vendo na é canônico no universo live action então então é. na verdade não é canônico porque não é transmídia né hum. o livro ele tá sendo ele foi adaptado é diferente de Isso. Star Wars. Star Isso. Wars é transmídia. O que está acontecendo nos quadrinhos está acontecendo nos filmes. Ah, é simultâneo. Sim. É igual. É, eu acho que Star Wars é o maior exemplo de transmídia. É. Game of Thrones não, porque você pegou uma adaptação e criou, a... você adaptou algo. Você não está expandindo o universo dos livros. Sendo totalmente fiel em tudo. Entendeu? Por não. enquanto nós estamos dentro dos livros. Ah, uhum. sim. Pode ser que em algum momento ele, é. o Spin-off do Jon Snow seria uma expansão. Do livro. Do livro. Pode ah, ser. House of pode the Dragon ser. não é. House of the Dragon tem um tá livro. no livro. É uma adaptação. Exato. É. Hum, interessante. Pode ser, é. pode ser. Tem mais algum chats. Temos aqui o. A gente tem dois comentários que. Deixa eu ler os dois, que acho que são meio contraditórios entre si. Beleza. <laughs> é o Lucas Artas e o Will. O Lucas Artas falou que Vikings é melhor Game of Thrones e Game of Thrones tem <laughs> é o final mais fraco da história das séries. E o Will já defendeu. Game of Thrones é a melhor série que já existiu e House of the Dragon vai ser tão bom quanto. Aê. Concordo com o Will. Calma, o que, é que ele fala no início? Que Vikings é melhor que Game of Thrones e que Game of Thrones teve final mais fraco Qual na o nome história dele? das séries. Lucas Artas Ô, Lucas. Crítico ele, né? Neva. É. Jamais. Vikings nem chega perto de Game é. of Thrones. É, é assim, eu assisti a primeira temporada de Vikings. Eu sou muito fã do universo de Vikings, mas eu não, não, não sei, não me prendeu tanto, ao ponto é. de eu querer ver mais. Sim. Agora, sim. eu vi The Last Kingdom, apaixonado, muito, muito gostei pra caramba. Villain Saga, que é um anime de Vikings, amo. Então, assim, eu gosto do universo de Vikings, só que a série Vikings não me prendeu tanto. É que eu também gosto muito de coisas sobrenaturais, talvez. Eu gosto dessas coisas. E, e viking não, não tinha muito. Parece que vai ter alguma coisa, mas não tem. Vim que era mais é, história, né? É história. Lá, Tanto e... que a primeira temporada que você assistiu era do History Channel na época, a série. Meu Hoje é... ela tá na Entendi. Disney, né? É. Era Fox e tal. Entendi. Ela terminou ali, aí com reprodução na Netflix. Mas é uma... É, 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 é muito... mitologia nórdica, não é? É, mas os vikings existiram mesmo, né? Sim, então sim. é a história da humanidade. Sim, é que sim. tem esse, esse, esse lance com os Co deuses. É, é, níquas, que né? algumas obras Nórdicos. pega essa fantasia e bota junto ali. É. Que é, legal. É. É. é igual como treinar o seu dragão, que é nórdico também. É verdade. O é. Thor, né? Thor, né? Thor. Thor, Thor é. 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 Vai que cita muito Thor. Thor, hum. é, Freya, Odin, Bahala, Bahala. Ah. verdade, é verdade. verdade. É isso. E aí, uh, o Luciano Reve falou: o branco foi inútil, esperando ele <laughs> o hangar o dragão, o zumbi. <laughs> ah, todo cara, muita é, gente né? queria. Tinha essa teoria de como faz de novo? Como que é? Ele ia Wargan. entrar, o né? Ele virou, ia entrar ah, no, no dragão tá. porque Caramba. ele fazia isso, né? Uh -huh, ele fez que... isso no Summer, que era o é. lobo dele, o verão. Tipo, não necessariamente no zumbi, mas em qualquer dragão seria legal. Ele fez é. isso, né? O ele vivo, fez até no, or no Odor, né? Tinha essa é. teoria, todo mundo falava disso. Seria uma cena é. maravilhosa, seria muito seria. legal. Trazer então, o controle do Viserys. Se tivessem Viserum? gigantes, ia ser legal também ele entrar nos gigantes. Sim, sim. Isso ia ser, tipo, muito diferente. Ninguém tá esperando isso. Ué, ah, hum. uma dúvida. Tem ligação com o Bran, aquela árvore? Porque ela volta a aparecer aqui. Essa House of é, Dragons. Não é com, tem um com ele. Tem o rosto da árvore. É, é, isso. é uma árvore que tem lá, tipo... Tem Westeros, é, tem né? Tem Westeros, mas não é ligação com ele. Entendi. Até porque uhum. o Bran ficava muito em Winterfell, né? Tá. A gente mas, vê eu... muito ele em Winterfell e pra lá da muralha. Ele não uhum. sai muito desse... Mas tá, o que é, que árvore? é aquela árvore? Porque ela tem um rosto, literalmente tem um é. rosto ali. Cara, é uma árvore tipo do universo do George R. Martin. É, tipo, é uma árvore, árvore mística, ah, assim, é. e tal. E que tem um... Culto, algum... né? é um... Uma, um culto não. Uma. Como é que chama esses negócios aqui? Oh, meu Deus. Planta tá. carnívora? Não, não, não. É que, é que você olha pro lugar e tem uma coincidência de ser um rosto, é tipo isso? Não, não é. Tipo, como, se fosse... como você, tipo, você, se você vai. Como chama isso? Um ídolo? Aqui. É um ídolo? Ah, ah, é tipo, é tá, tipo um ídolo. Tá, tá, tá. É, mas tipo mas aqueles totens das aldeias É... Que... é. É tipo como se fosse uma árvore muito antiga que as pessoas eu... respeitam por algum motivo. Assim, ah, é sabe. porque tem um rosto é, ali. Eu, a, eu acho que tem alguma conexão a mais, que eu não tô lembrado agora nisso, mas acho que na série, em, em gote também, tem alguém que tem alguma conexão quando encosta naquela árvore e vê alguma coisa. Eu sei que tem isso, que mas é uma, é, uma, que... é uma árvore mística. É uma árvore Entendi, mística. Né. Uma outra oportunidade eu venho com o... o, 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 o <laughs> O, o, a matéria vamos, pode, da árvore. Se a série for boa mesmo, mesmo, final de Game of Thrones, vocês voltam aqui. Não, não. De House of Dragons. Ah, é, é. Vocês ah, voltam que, aqui acabou. pra gente dar um aval final da bora, série. Bora, bora. É. É é um veredito, né? É. Porque, cara, eu fiquei muito ansioso pra, abrir, pra um episódio que abriu a trama da série toda, um piloto, né? Ele foi muito bom porque já mostrou a que veio a série, né? É. Porque é. era uma série que tava sendo questionada pela galera por conta do final do Game of Thrones também. Sim. É, ela Sim. se mantém. Hoje a gente tá vivendo uma coisa, principalmente vocês que cobrem Marvel e DC, a gente tá vivendo um fenômeno, com a Disney especificamente, com, as, com os produtos de Marvel e também de Star Wars, que é aquele lance de fatiar uma, uma obra e transformar ela em algo semanal. Uhum. Então, a gente até brincou nos bastidores antes falando de she que uma coisa é você ver She-Hulk os quatro episódios, como a uhum. gente já assistiu, é. e a pessoa agora que tá vendo um episódio por semana. É, totalmente diferente. Com House of the Dragon, as séries da HBO, como são semanais, não, não tem isso. Porque geralmente os, os episódios eles são fechados. Uhum. Eles têm cliffhangers, é claro, isso é óbvio. Mas ele tem um ponto principal. Por exemplo, o primeiro episódio é sobre a Rhaenyra. Ela se tornando ali a do rei. Exatamente. Tanto mesmo. que o nome do episódio é Herdeiros do Dragão, que é o um nome de um dos capítulos do livro Fogo e Sangue. Uhum. Entendi. Então, eles fazem essa conexão, né? E aí, eles estão apresentando a Renira. Prestem atenção: o episódio começa com a Renira narrando o Conselho 101, porque é ela que está falando ali. Ela uhum. adulta. É. Mostra ela na Cyrax, chegando, e termina o episódio com a coroação dela. É um episódio da Rhaenyra. Uhum. Então, eles já construíram. Então, tem começo, meio e fim. Entendeu? Então, essas séries semanais, elas são construídas para isso. Então, como fã, e como eu já vi um pouco mais do material, a qualidade tende a crescer e prender cada vez mais. Legal. Mas, Game of Thrones tem aquela coisa, né? Chega final de temporada, rola um... Paita de um cliffhanger, a gente só vai saber o que vai acontecer o ano é, que vem. Dois tá anos ligado? depois. Dois anos. Exato. Mas eu gosto, eu gosto disso. Eu Porque gosto é disso. Um dois anos de teoria. Incrível, Exato. Uhum. E é uma série que a gente tá vendo, até conversou um pouco sobre isso com o Sandman, né? Que, uhum. Putz, uhum. que droga o que tá acontecendo com o Sandman, que é uma série que, tipo, dava para você teorizar semanalmente, que é muito rica, e pode ser que ela nem seja renovada porque foi lançada tudo de uma vez. É, a Netflix foi fez uma coisa que a gente não esperava, que lançaram um episódio bônus essa semana agora. Foi, né? semana passada. É, foi para tentar manter a série no, no buzz, né? A galera comentando. Porque realmente foi uma série que foi muito cara pra Netflix, o Neil Gaiman falou isso. Que também é o escritor do material original que tá envolvido no live action, assim como House of Thrones. A série é muito boa. Assim, é. cara, é. Eles, eles emulam os quadrinhos, ali tem quadro que você vê no quadrinho uh -huh. e vê é. na eu série. Eu assisti a série com o quadrinho na mão. É muito perfeito, legal. É muito perfeito. O complicado realmente é essa, esse lance, essa indústria da Netflix, né? De soltar é, tudo de uma eu, vez, é. não dá tempo do fã similar, de pensar. Pô, gostei mesmo, não sei, tem teoria disso. E perde hum. de criar esse ritual que, por exemplo, Game of Thrones faz muito bem, que é esse ritual de todo domingo, é... se reunir, não sei o quê, não tem. É, né? a série, a cultura de série de televisão é feito pra assistir um episódio por semana, né? A Netflix veio com isso de lançar tudo de uma vez, porque era o único streaming na época. Uhum. É. E eles lançavam muita coisa, e tinha pouco. E funcionou né? durante um bom tempo. Funcionou, né? só que aí veio quem? A Amazon com The Boys e começou a lançar um por semana logo hum. na primeira temporada de The Boys. Aí agora o Disney tá fazendo isso. É, a HBO já fazia. A HBO então, já fazia, é. então... A Netflix é. tá ficando meio ultrapassado, né? É, tá e uma é uma pena, que, né? que por causa disso, pode ser que a gente nem tenha a segunda temporada de Sandman também. E Anéis de Poder, vocês viram? Cara, vi os dois te... primeiros eu episódios vão pedi, né? sair na, no mesmo dia, acho hum. que é 1 de setembro, né? Tá. Hum. Depois os episódios vão sair aqui, uma da manhã. Nossa. Sacanagem. Na quinta-feira mas vai ser olha vai ser quase a Marvel soltando a série a Marvel quatro é da, da manhã, da manhã cara. é tu tem que assistir umas seis pra não, fazer o um bem mas tá lá. mas vamos pensar a gente como espectador a gente, a gente não é espectador comum hum. pensa no cara que, dá... que vai trampar na sexta-feira de manhã é, e ele não vai conseguir assistir. Ele só vai ver sexta noite é, sim. Sim. A, não vai poder abrir a internet porque é. vai estar cheio de spoiler é. um monte de é. vídeo é. então assim a gente se ferrou com a Anéis de Poder aqui é, no Brasil. O The Boys acertaram, porque era 10 da noite. 10 da, noite, da noite, sim, isso é isso bom horário. Era, bom era horário bom pra caramba. Será que não tem, não tem como mudar ainda? <laughs> Cara. Difícil lá ver, manhã, né? aí, é. É, é fuso horário. <laughs> aqui no Brasil nós não gostamos, viu? É. É. Eu, eu falei aqui com, é. com cinco amigos e a gente decidiu que não vai ser bom. É, é porque eles têm, como tem essa questão de fuso horário, eles lançam meia-noite lá nos Estados Unidos, é. né? É. E que aí, é horário de Los Angeles. Aí os outros países que se lasquem. Porque a Disney, <laughs> a Disney faz assim com as séries também. É meia-noite lá e aqui já é quatro da manhã. Problema de vocês. É. É. Mas enfim, a HBO tá acertando, porque 10 da noite no domingo, Sim. cara, nossa, é um horário né? muito bom. Não, muito é uma bom. coisa que é bem legal ontem é a nossa live, por exemplo. A nossa live sempre acontece logo após o episódio. E, meu, a retenção da galera, o pessoal falando e tipo. Porque tá na hora, tá fresco, é... É... Todo mundo quer É, é assistir, muito legal, é, todo mundo conversar, quer falar. Quer falar sobre. Isso é muito bacana. A gente até passou da meia-noite ontem, o pessoal lá com a <laughs> gente. Né? É, não, se a gente vocês não Vocês mais moram em no apartamento? Não dá multa, não? Eu moro, mas. Cara, o meu vizinho é surdo. Ah, Ih, que, cara, porque surda! Não, não. A sorte é sua, dele não, no caso, né? Mas. É porque a gente tinha bom. problema lá fazer podcast. Pô, dar, mexe, de De é. multa, né? Era muito chato isso. Tem Caramba. quatro apartamentos Mas no meu corredor. Vi. Um, é, o cara é surdo, o da frente é a minha melhor amiga. É. E ah, o outro é já tá do outro lado muito lá, bom. nem escuta. Vocês fizeram um sofá, né? Acho que foi até é. a Natália. foi é lá é. também, eu vi. Foi, a gente teve a Natália Croisa que, tipo, é. Minha grande amiga, assim, amiga da Carol é. também, uma pessoa Legal. incrível. E ela gosta bastante também de House of the Dragon. Então, é isso. Tá rolando, vai rolar todo domingo. A gente vai cobrir a temporada inteira. E. Meu, para mim é a melhor série da atualidade. será isso que estava no título, eu digo que sim. Resposta, <laughs> sim. Essa é a resposta. Ô, tu, você tem mais alguma coisa importante aí? Ou? temos só mais um sobre gote, um outro que eu achei interessante aqui? Tá, vai lá. lá, lá. É, o Johnny Chambers perguntou. Tem quantos livros todos dessa saga de Got? Te temos outras adaptações em séries ou filme? É gente falou um pouco disso no início. A gente é. respondeu, é. é, é, é São cinco respondeu. livros lançados, o George está escrevendo o sexto de Got. Mas é quase uma bíblia inteira, com todos os detalhes de todo o universo. É, não? e tem, é. Os, tem o Fogo e Sangue, o que é um, que é um, um e tá para sair o volume dois. Tem um spin-off chamado As Aventuras de Duncan Neg, tem o Mundo de Gelo e Fogo, que é um grande glossário uhum. lá, sobre a biografia de Westeros. Tem mais algum que eu tô esquecendo, deve mas ter, deve é... Ter. Amazon. Amazon tem tudo. É isso. Fazendo propaganda. <laughs> de graça, Desculpa, ainda. gente, foi mal. Nem para pegar o link de, de afiliado. Pode né? usar, pode <risos> usar. <risos> mas enfim, quem quiser acompanhar, então, o Domingote é no canal X Manteiga e no seu canal na Twitch também, A né? live, a live é na Twitch também. Isso, ah. segue a gente nas redes sociais que a gente tá sempre falando tudo lá primeiro, como eu sempre digo. E é isso, House of the Dragon chegou e é isso. vamos assistir. Assiste, porque se for boa mesmo, eles voltam aqui, né? No é, final boa, sim. A gente tá deixando boa no gente, ar, sim. assim, vai depender <laughs> da obra. Se ela for boa, a gente faz mais. É. Aí se for ruim, a gente não fala, porque aí pra quê, né? <risos> <risos> Mas enfim, é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que mandou perguntas, que participou. Comenta aqui embaixo o que vocês estão achando da série também. Compartilha essa live pra amigos seus que. Começaram a assistir ou estão na dúvida em assistir? Para entenderem onde essa série se encaixa, é. né? E para ir acompanhar o conteúdo não, desse É, é, é um podcast mais. aqui muito rico em informação para você entender. É. Eu era leigo aqui e já saí entendendo, entendendo um pouquinho mais, é, né? Ainda é assim. não é um especialista, mas. Né? Eu não sei de quem é Igor direito. Toda hora é um <laughs> diferente. Essa é Normalmente é sempre os reis, né? É. é. Vão ter vários. Vão ter é, vários. Ó, tá vendo? Mas enfim, acompanha o canal do Dinho, o canal da Carol, que, ela, que eles trazem bastante conteúdo. Se inscreve aqui no podcast. Se inscreve no canal de cortes, que vão sair vários cortes lá com os temas específicos para você. Você entender também. Segue a gente no Spotify. E é isso. Muito obrigado por ter ficado com a gente aqui essa noite. Valeu. Valeu, pessoal.